E com a energia que eu fiquei, até meu marido adorou. Sei bem dessa energia. Tem nas farmácias e nas casas de produtos naturais, viu? Mas tem que ser Gladiador. Faça chuva ou faça sol, a Latam tem sempre ofertas e produtos ideais para a sua vida. Independentemente da estação, as melhores opções estão na Latam. Aqui você encontra mais que presentes, encontra looks incríveis para você e sua família. E para o lar, uma grande variedade de móveis, colchões, camas, box e eletrodomésticos com os melhores preços, prazos e garantia de entrega que você já conhece e confia. Tá esperando o quê? Vem pra Latam. A nossa realização é a sua satisfação. A Latam Magazine, onde você sempre sai ganhando. Sabe quando você queria ser o mais popular da escola? O orgulho da família? O cobiçado das gatinhas? Então, vou te contar do que você precisava. De uma boa propaganda. A imagem que fazem de você depende de como você se expõe. Assim é a sua empresa. Para conquistar o cliente é necessário um bom serviço. Mas e para atrair o cliente? Aí, meu amigo, você precisa de uma boa propaganda. Anuncie no rádio. Uma campanha. RBR, Rede Baiana de Rádio. Está no ar a sua música. Alô, quem fala? Alô, aqui é o Joaquim. Oi, Joaquim, que música você quer ouvir? Eu queria ouvir uma música bem romântica. Opa, animado, hein? É que estamos comemorando aniversário de casamento. Meus parabéns. Então, música para os pombinhos, porque o amor está no ar. Para ouvir e amar. Rádio, é só ligar. Uma campanha aberta. RBR, Rede Baiana de Rádio. Voz do Vale. Aqui você tem vez. Aqui você tem voz. Você tem voz. Notícias. Reportagens. Reportagens. Entrevistas. E a sua participação no ar. A Voz do Vale. Jornalismo com a força da verdade. Pois é, gente boa, muito bom dia para você, aquele abraço. Agora são 6:03, hoje terça-feira, dia 30 de março de 2021. É o mês de março indo embora, né, gente? Já batendo na porta o mês de abril, pois é. Bom dia, minha querida cidade de Jardim Amargosa, cidade que tanto amo. Bom dia, meus amigos e amigas também nas comunidades rurais, nas cidades vizinhas, a você nos ouvindo e também nos assistindo através das nossas plataformas digitais. Estamos ao vivo no YouTube, no Instagram e no Facebook. Eu sei que tem muita gente aí, principalmente que o pessoal está colocando internet aí nas comunidades rurais e estão me vendo pela primeira vez. Eu sei porque o pessoal está mandando mensagem aqui dizendo: ó, Braga, colocaram internet aqui na minha comunidade e a gente está ouvindo e assistindo você agora. Minha mãe mesmo, por exemplo, está ali assistindo pelo YouTube. Legal, bacana, gostei, né? É isso aí, pode chegar lá no YouTube, colocar Rádio Vale, vai aparecer lá ao vivo, lá Rádio Vale, né? E aí você pode clicar, senta aí na sua TV, tem que ser uma TV Smart, né, isso, produção? Tem que ser uma TV Smart, e aí coloca aí no YouTube, e a gente tá junto com vocês, todos os dias. Bom dia, agradecer, né, claro, nosso querido e bom Deus, pela oportunidade que nos dá nessa manhã de estarmos juntos mais uma vez aqui, né, sempre agradecendo. E bom dia, minha querida Cidade Jardim, cidade de Amargosa, aquele abraço para você em especial que está completando mais um ano de vida hoje, muita paz e muita saúde, que essa data se repita por muitos e muitos anos. Tá certo, gente boa? Vamos e vamos então, até as 8 da manhã aqui na Rádio Vale FM de Amargosa, emissora da Rede Baiana de Rádio, começando, dando início até as 8 da manhã, mais uma edição do programa Voz do Vale, jornalismo verdade com o padrão da Rede Baiana de Rádio, comando de jornalismo de Wilson Barbosa, apresentação J. Braga, participações de Hudson Moura, Edilson Salvatore, Eduardo Gordiano, toda a equipe de jornalismo da Rede Baiana de Rádio e você participando, interagindo com a gente, trazendo as suas demandas, os seus comentários, as suas críticas, as suas opiniões. Agora mande seu áudio aí de 30 segundos mais ou menos, veja se está com qualidade, que é para a gente passar aqui direitinho, para mandar seu recado, para que
a gente possa estar levando ao conhecimento das autoridades. Eu sei que as demandas são muitas. Nosso WhatsApp é 75, que é a nossa região, 3634-3239. Pode participar à vontade. Nos destaques do nosso programa, a gente traz as informações do último boletim aqui da cidade de Amargosa. A gente vai trazer as informações também do boletim de Santo Antônio de Jesus. Boletim da Bahia. Vamos falar que mais um óbito, né? Foi registrado na cidade de Amargosa. Mais dois óbitos também na cidade de Santo Antônio de Jesus. Mais duas pessoas que perderam aí a luta para a Covid. O boletim da Bahia tem as informações também, as últimas das 24, as últimas 24 horas. Sobre as vacinas, a gente tem informações sobre a questão do combate à pandemia. O ministro da Saúde anuncia a criação de Secretaria de Enfrentamento à Pandemia, todos juntos, né, lutando de mão dadas, exatamente para combater esse vírus letal que está assolando aí o nosso planeta. O Instituto Butantan entrega 5 milhões de doses da Coronavac ao Ministério da Saúde. Foi feita essa entrega ontem, significa que irá chegar mais vacinas e a meta do novo Quiroga, que é o novo ministro da Saúde, a meta que ele estipulou semana passada, de 1 milhão de doses por dia, 1 milhão de vacinados por dia, e essa meta está quase sendo alcançada e a gente torce para que isso aconteça, porque a vacina vai nos dar certeza de que a gente vai estar vencendo essa doença, essa Covid, além da gente tomar todos os nossos cuidados que a gente fala sempre aqui para vocês. Então são mais 5 milhões de doses que foram entregues aí ao Plano Nacional de Imunização. Salário maternidade pode ser estendido para mães em caso de internação. Olha a informação que a gente tem para vocês. Ministérios pretende prorrogar contratos de 2,9 mil médicos, ou seja, 2.900 médicos. Ministério pretende prorrogar esses contratos, médicos que estamos precisando de profissionais, né? Porque a gente sempre fala, ó, UTIs, né? Novos leitos de UTIs, hospitais de campanha, mas a gente tem que lembrar que esses hospitais e essas UTIs precisam do ser humano, né? Que é o profissional na área de saúde, que é o médico intensivista, que é um enfermeiro e pessoas que têm que ser exatamente capacitadas. Uma boa notícia também é que o Ministério da Saúde pede celeridade à Pfizer na entrega das doses que foram acordadas, né? As doses da Pfizer. E pois é, gente boa, no nosso giro de notícias, tem uma pergunta muito comum que as pessoas estão me fazendo. E aí a gente, como é da imprensa, o pessoal tem exatamente essa noção de falar assim, eu vou perguntar para Braga. As pessoas perguntam e a gente tem que responder. Eu digo sempre, o que eu não sei responder naquele momento, a gente tem que procurar informação, né? Pra gente passar a notícia na real, a notícia na sua veracidade. E aí eu fui buscar uma matéria, tem uma matéria aqui que faz exatamente a pergunta que vocês me fazem aí. Consumo de bebida alcoólica pode afetar o efeito da vacina? Essa é uma pergunta que o pessoal me faz. Inclusive a minha mãe, não vou mentir não, minha mãe, Dona Júlia, que tá lá em Salvador, tá lá em Jauá, tomou a semana passada a primeira dose, né? Aí eu disse a ela, Dona Júlia, quem conhece Dona Júlia, minha mãe sabe, né? É uma figura. E ela gosta de tomar cervejinha, né? É com moderação, claro. Aí ela me perguntou, Braga, aí eu posso beber? Eu disse, não, Dona Júlia, a senhora só vai beber depois da segunda dose, lá como uns 25 dias depois da segunda dose. Ah, Braga, mas me falaram que são 3 dias, 4 dias. Então tem muita gente com essas informações e essas preocupações. Claro que são preocupações louváveis. Você vai tomar um medicamento, você tem que saber qual é a procedência do pós-medicamento, depois que você tomou, né? Tem que saber, vai tomar um medicamento, tem que saber supostos efeitos colaterais. Tudo isso, porque quando um efeito colateral, quando surge, você não fica assustado, você tem que saber que é uma coisa que está prevista, como todo remédio, todo medicamento, se você olhar uma bula ali, tem possíveis efeitos colaterais. Mas e a bebida? E a bebida? Tem a questão do antes e tem a questão do depois, então a gente tem que ficar ligado. E é uma pergunta que a galera me faz muito, né? Consumo de bebida alcoólica pode afetar o efeito da vacina? Pois é. Esses e outros assuntos serão tratados nesta edição do nosso programa de hoje. Alexandre Garcia também com seus destaques. Bom dia. Bom dia. No nosso encontro de hoje, vou falar sobre a segunda-feira de muitas mudanças no Ministério. Só a do Itamaraty não foi planejada.
As outras haviam sido planejadas pelo presidente para fazer uma arrumação que reforce o dinamismo de seus auxiliares. E vou falar também sobre o incidente de Salvador. O PM que perdeu a paciência, chegou a um ponto de explosão e começou a atirar para cima e acabou morto, né? Dizendo que não ia mais servir para oprimir direitos de liberdade dos trabalhadores. É mais ou menos uma gota d'água que aparece com a atuação de muitos policiais violentos, né, em nome de governadores e prefeitos, muitas vezes com decretos que passam por cima de direitos fundamentais que estão na Constituição. Vou falar em detalhes a respeito disso daqui a pouco, no nosso encontro diário. De Brasília, Alexandre Garcia. Pois é, gente, boa hora certinha pra você. São 6 horas e 12 minutos. O nosso programa tá só começando, viu, gente boa? Deixa eu mandar um abraço pra nosso amigo Fábio, né? Tá completando mais um ano de vida hoje, é o Fábio. Um abração aí pra Fábio e os amigos dele, Venâncio, Venerão, Paulinho. Viu, Fábio? Parabéns pra você, meu irmão. Tudo de bom. Que essa data aí se repita por muitos e muitos anos, viu, meu velho? Felicidade pra você, saúde pra você e pra sua família. Sei que é um brother que conheço há muito tempo, nós temos muitas histórias para contar, né? Histórias principalmente de rádio. E a gente sabe muito bem, né? Da importância que a gente tem que é essa profissão, né? De informar, de alegrar. Um presente, não deixa de ser um presente de Deus para nós, né, Fábio? Então, obrigado, meu irmão, pela sua parceria sempre. Felicidade de montão. Em meu nome e em nome de toda a equipe da Rádio Vale. Tá certo? Parabéns aí para você, meu irmão. Felicidades. São 6 horas e 14 minutos, os destaques policiais. A Voz do Vale. Polícia. Polícia. Bom, nos destaques policiais de hoje a gente tem aí a notícia, a informação do concurso da Polícia Federal 2021. Vai abrir inscrições já a partir de hoje, né? Dia 30 de março. Aí, para você que está estudando, para você que é concurseiro de plantão, né? Que é que não sonha em ter uma carreira estável, né? Uma carreira com estabilidade, ainda mais na Polícia Federal, né? Então tá aí, concurso já a partir de hoje, a gente vai trazer mais informações para vocês. E um foragido do Rio de Janeiro foi localizado em Eunápolis, no sul da Bahia, Eunápolis, ali pertinho de Porto Seguro, Eunápolis. Daqui a pouquinho a gente traz mais detalhes para você. E aí, Jota Braga, vai chover hoje? Previsões e cotações. Daqui a pouquinho, Dona Vila já tá esperando, Dona Chica aí no Cajueiro, bom dia. Seu Caçulo, Dona Brota, seu Kikiu, um abração aí pra Honorato, Dona Adete, pessoal da Moreira Coelho. E aí, vai chover hoje, Dona Jandira? Não sei. Seu Neso, bom dia pro senhor, seu Neso. Seu Neso que fica querendo saber se vai chover. Pois é, seu Neso, dá um abraço, Dona Raquel aí, um abração pra todo mundo. Seu Metério, rapaz, me dá notícia de seu Metério aí, gente. Pessoal do Alto Seco, manda um zap pra mim aí, dizendo como é que tá seu Metério, já chegou, soube que ele fez uma cirurgia aí ali no HR Salles, Santo Antônio de Jesus, a gente quer saber notícia, né, que o nosso povo a gente tem que tá sempre orando, né, a gente fica preocupado. Bom dia, Dona Cristina aqui do Malmiqué, Dona Maria Cristina da Horta, Lia da Horta, Ivaneuza, já tá aqui com a gente também. Bom dia, Ivaneuza, da Escolinha do Professor Raimundo. Bom dia, Maria Gonçalves. Dá uma passada aí na nossa live aí. Pessoal aí, o Oswaldo Neres está mandando um bom dia para a mãe dele, a Dona Maria. Dico Galvão, um abraço, Braga, e grande abraço para toda a minha família em Brejões. A Noélia Peixoto, bom dia para você também, Noélia. Cláudia Pereira, bom dia, Cláudia. O Naldo Ribeiro. Fidelis Maia, Braga, eu assisto você de São Paulo. É mesmo, mas pelo YouTube? Está na televisão aí, Smart, no YouTube? Valeu, Fidelis. Vai espalhando o nosso programa aí para os seus amigos e amigas aí em São Paulo, compartilhando na sua página também, para que o pessoal possa ter aí
as informações aqui da nossa terra, de Amargosa, da nossa região, da nossa Bahia. A Vânia está aqui com a gente também. Valeu, bom dia, Lenise. Uma Braga, que Deus lhe abençoe e lhe dê muitas vitórias. Obrigado aí. A Vânia está dizendo, mande um alô para meus pais, Zé Lambu e Dona Rita. Zé Lambu e Dona Rita já está aqui na agenda, já é uma figura carimbada, viu? São os meus ouvintes fiéis. E para tio Lauro Faustino também. Aí, Lauro Faustino. Adriana Almeida, bom dia também. Adriana, aí Maria Gonçalves já mandou aqui a mensagem dela. Obrigado, Senhor, por mais uma oportunidade de viver. Ô, Senhor, o Senhor é minha rocha, minha fortaleza e o meu libertador. O meu Deus e meu rochedo, meu escudo, em que me refugio, que me salva, é a torre mais alta. Bom dia para todos, todos da Vale, uma semana santa, que seja santa mesmo. Obrigado aí, Senhor, por mais um amanhecer. Verdade, Maria Gonçalves. Obrigado, um abração para você. A Adriana com a gente também, nós aqui do Souza Peixoto, com rádio ligado em seu programa. Valeu, turma aí do Souza Peixoto. Braga, mande um feliz aniversário para Lucileide Maia, no loteamento Espaço Verde. Pronto, Lucileide Maia, Fidelis mandando um abraço para você. O Giovan Santos, bom dia, Braga, manda um alô para o senhor Hugo, na Correntina. Aí, senhor Hugo, abraço para o senhor. Dona Maurina Cabral, conosco também. Raimunda Santos, bom dia, Braga, manda um abraço aí, um alô para Nise Luana, Bela, aqui no loteamento de Genésio. Um forte abraço para você. É, bom dia também para Ivonilson Sampaio, tá com a gente também. Valeu, Ivonilson, lá em São Paulo, né? Um abraço pra galera do Timbó aí, o Ivonilson mandando. A Consa tá aqui. Braga, tenha um dia abençoado. E manda um alô pra Maria Gonçalves, Maria Coutinho e as Coroas Apimentadas. Aí a Consa Silveira. Valeu, Maria Gonçalves. Um abraço às Coroas Apimentadas, hein? Pois é, gente boa. No futebol, a gente vai trazer as informações de Bahia, a gente vai trazer as informações de Vitória. É, de volta ao batente, Vitória inicia a preparação para encarar a Bahia de Feira, Campeonato Baiano. O presidente do Bahia, o Belitani, viu, o Marcelo, meu compadre Zé Milton, também os torcedores aí do Bahia. Belitani, fale sobre chegada de mais reforços no Bahia ainda esta semana, viu? O time do Bahia, tá certo. Bahia é time grande e a gente sabe muito bem que tem que contratar bem. Tomara que dê certo essas contratações para que o Bahia faça um ano mais tranquilo. Porque o ano passado deu sustos, né? Deu sustos aí no time do Bahia, no torcedor. Então, esse ano, tomara que tenha mais regularidade, faça uma campanha bem melhor. Mas são assuntos para daqui a pouquinho, tá certo? Para você que tá ligado na Voz do Vale, sempre, sempre, sempre com o oferecimento da Alatam Magazine. Eu falei para você que em breve eu ia trazer novidades da Alatam, não falei? Pronto. As novidades são as seguintes. Vai começar uma quinzena de estofados para você. É a campanha Quinzena dos Estofados. Estofados modernos, sofás, né, gente? Modernos, bonitos, com um design show de bola. Você sabe que os sofás da Alatam são referência, né? São modernos. Agora você troca de sofá. Foi o que eu falei para você que ia trazer novidade. É a quinzena dos estofados aqui na Alatam Magazine. Você leva qualquer estofado da loja pelo preço de à vista e parcelado em até 6 vezes sem juros. E preço à vista em até 6 vezes sem juros, é isso mesmo? Ou em até 15 vezes com o preço normal. Você que prefere. Você que vai dizer. De 5 a 20 de abril. Então, estofados novos, viu, gente? É uma promoção que está tendo aí agora na Alatam. É incrível, imperdível. Você vai comprar e vai pagar em até 6 vezes sem juros, no preço de à vista, ou em até 15 vezes com o preço normal. Você escolhe, você que vai dizer a sua condição, a sua forma de pagamento. Já está valendo, você já pode chegar, os sofás já estão lá, inclusive já olhei, já vi. É um mais bonito do que o outro. Um mais bonito do que o outro. A Alatam fica aqui no centro de Amargosa, você já sabe, em frente à Rádio Vale, do lado da Caixa Econômica Federal. Pode chegar lá e dizer assim, J. Braga mandou eu vir aqui porque tem uma promoção linda de sofás. Tá certo? Vamos falar agora da Qualiteste de Saúde. A Qualiteste entende. Oferece um serviço especializado e completo, pois dispõe de um centro médico, com 2 unidades, né? Aqui no centro em Amargosa, na Moreira Coelho e lá no Vale Shopping. E também laboratório completo. Serviços médicos com várias especialidades, como clínico geral. Temos também cardiologista, ortopedia, urologia, fisioterapia, ginecologia, tem psicologia e outras especialidades. Então, Qualiteste é um lugar completo feito para cuidar de vocês. Se você precisar, você pode ligar logo para a gente. 3634
2095. Falar do Elixir da Mulher, mulher inteligente, cuida do corpo, cuida da saúde e cuida com o Elixir da Mulher. Você que está me ouvindo aí, mulheres em toda a região, você que tem sofrido com problema de candidíase, corrimento e inflamações no útero e nos ovários, compre hoje mesmo o seu Elixir da Mulher, um tratamento, você tem que ter ele direto e você vai sentir a diferença, viu? O Elixir da Mulher regula o seu ciclo menstrual, acaba com as fortes cólicas e atua nos sintomas da TPM. Então, o Elixir da Mulher está à venda em todas as farmácias e lojas de produtos naturais da região, tá certo? Tenha ele em sua casa. A pomada Gladiador, para você, meu amigo e minha amiga, que está sofrendo com dores nas costas, para você que vem sofrendo também com dor na coluna, nas articulações, está trabalhando, está tendo cãibra, está aí na roça, está tendo canseira nas pernas, problema de reumatismo, experimente o gel Gladiador, sinta a diferença. O Gladiador tem embalagem de cor laranja, você vai chegar e vai pedir a original na farmácia, cor de abóbora. A venda em todas as farmácias e lojas de produtos naturais aí da região. 6h22, pessoal já mandando o zap, mas daqui a pouquinho eu já dou a primeira passada. Vamos falar do boletim de Amargosa nas últimas 24 horas aqui na nossa cidade. A informação que a gente tem que foram registrados 8 casos positivos. Nas últimas 24 horas, 8 casos positivos, 12 resultados negativos. E além disso, foi registrado, infelizmente, mais um óbito, né? Um paciente, um idoso, um senhor de 81 anos. Ele estava internado em Salvador. O caso foi investigado e confirmado ontem. Então, infelizmente, mais um caso, né? Mais um óbito aqui no município. Então, nesse momento, a Amargosa possui total de 80 casos ativos, 1.740 recuperados e, infelizmente, 38 óbitos provocados pela Covid-19. Essa é a situação, tá certo? Antes de passar aqui para vocês o boletim, dizer que uma informação que faltou eu dar, o Qualiteste está dizendo que vai ter urologista na próxima sexta-feira. Então, vocês que estão nos ouvindo aí, urologista na próxima sexta-feira agora, no Qualiteste, 3634-2095. Vamos trazer agora as informações para vocês do boletim da Covid de Santo Antônio de Jesus. Nas últimas 24 horas, né, de Santo Antônio de Jesus, registrou aí dois óbitos em decorrência da doença. Trata-se de um paciente do sexo feminino, 59 anos, com comorbidade associada. O segundo óbito, nessas 24 horas, lá em Santo Antônio de Jesus, trata-se de um outro paciente do sexo feminino, com 90 anos, também com comorbidades, tinha diabetes e doença cardiovascular. Até as 17 horas de ontem, segunda-feira, Santo Antônio de Jesus registra os seguintes números: 84 casos ativos, sendo 72 em tratamento domiciliar e 12 em internamento. 8.108 pacientes recuperados, 92 óbitos, 196 pessoas aguardando o resultado do exame. 12.545 pessoas cujos exames apresentaram resultado negativo, ou seja, foram descartados. E o total de casos confirmados é de 8.284. Nas últimas 24 horas em Santo Antônio de Jesus, foram registrados 26 novos casos, que corresponde a um incremento de mais 0,3% em relação ao número total de casos registrados no dia anterior. Então, em média, na taxa de crescimento diário da Covid, nos últimos 7 dias, o aumento foi de 0,3%. Vamos dar o resultado da Bahia? Trazer as informações do nosso estado. A Bahia registrou, nas últimas 24 horas, 90 mortes por Covid-19, contabilizando 15.050 óbitos desde o início da pandemia. Segundo o boletim divulgado ontem pela Secretaria de Saúde do Estado, a SESAB, ainda foram registrados mais 1.068 casos da doença. E apesar de terem acontecido em diversas datas, a confirmação e registro das mortes foram realizadas ontem. Dos 795.505 casos confirmados desde o início da pandemia, 765.663 já são considerados recuperados e 14.792 encontram-se ativos. A taxa de ocupação de leitos de UTI adulto para pacientes com coronavírus é de 86%, ou seja, muito alta ainda a taxa de ocupação. Muito alto, 86%. Gente, é o seguinte, a gente sempre fala aqui, pedir a Deus, fazer orações,
para as pessoas que estão acometidas dessa doença, que estão internadas aí em vários lugares, várias clínicas, hospitais particulares, hospitais públicos, hospitais, sejam estaduais ou municipais, né? Fazendo sempre aquela oração. E a gente, hoje, hoje praticamente todo mundo conhece alguém que teve um ente querido que se foi por conta da Covid, né? Então, a lição está aí, é nos dada a cada dia. Então, a gente tem que tomar todos os cuidados. E já sabe, né? Higienização das mãos, álcool em gel, sabão, vai também usar sempre máscaras, manter o distanciamento social e evitar aglomeração. Vamos todos, né, nessa luta aí. Bom, agora uma pergunta que não cala. Pessoal que está tomando vacina, né? Está tomando vacina, graças a Deus. A vacina é a solução. Então vamos sempre estar torcendo para que cheguem as vacinas. Se chegaram mais 5 milhões de doses, ontem foram entregues pelo Instituto Butantan, o Plano Nacional de Imunização, Ministério da Saúde, que obviamente faz a distribuição para os estados e, consequentemente, os estados fazem distribuição para os municípios. Foram 5 milhões de doses ontem. Mas muita gente, tem gente, aí a gente não vai tapar o sol com a peneira. Você que está me ouvindo, que gosta de tomar aquela cervejinha, que gosta de tomar aquela birita, que é biriteiro, todo mundo fica preocupado. Ô, Braga, e aí, Braga? Como é que é? Qual o tempo para se tomar uma depois da vacina? Eu digo, rapaz, a preocupação deve ser com a vacina, com a sua saúde. Está preocupado em quanto tempo você vai ficar sem beber? Que é isso? Que é isso? Ah, Braga, mas o que, rapaz? Mas o que? Aí eu cheguei e fui buscar uma matéria aqui. Consumo de bebida alcoólica afeta? Ou não afeta? Claro que afeta, né? De alguma forma afeta, meu irmão. Porque é aquela coisa, né? Você vai tomar um medicamento, você vai beber? Não é apropriado. Você toma um medicamento aqui, bebe, também não é apropriado. São situações que a gente já sabe no nosso cotidiano, né? Que corta o efeito do medicamento, a bebida. Mas e a vacina? Porque a gente tem muitas coisas que a gente não sabe ainda. Então vamos lá, eu tenho aqui, consumo de bebida alcoólica afeta a vacina? Vamos lá. Eu não vou nem citar o nome de dois amigos que me fizeram essa pergunta ontem. Vou deixar em off. Deixa quieto, Braga, não fala não, né, produção? Vamos lá. A vacinação contra o coronavírus começou no final de janeiro no Brasil. Em meio a tantas dúvidas sobre a imunização contra a Covid-19, uma delas é sobre qual seria o prazo ideal para ingerir bebida alcoólica, tanto antes de tomar a vacina, quanto depois de receber a dose. Alguns locais pelo país estão orientando para que as pessoas fiquem 14 dias sem consumo de álcool, outros até 30 dias. No entanto, a doutora Flávia Bravo, diretora da Sociedade Brasileira de Imunizações, esclarece que, do ponto de vista científico, não existe recomendação para evitar ingestão de bebida no período de vacinação. Infelizmente, esse é um mito que está se criando. Inclusive, eu já vi recomendações em postos de vacinação. Recomendação para não beber antes ou não beber depois, não existe nada comprovando qualquer vantagem nisso. Ou que o álcool, em quantidade normal, bebido socialmente, num volume sem exagero, traga algum comprometimento à resposta imune. Viviane Camargo é coordenadora da Câmara Técnica de Atenção à Saúde do Conselho Federal de Enfermagem. Ela explica que o COFEN não fez qualquer recomendação oficial aos profissionais para esse tipo de abordagem sobre evitar o consumo de bebida alcoólica. Como não são orientações oficiais, a gente teria que tentar entender por que esses profissionais estão falando esse tipo de coisa. A diretora da Sociedade Brasileira de Imunizações reforça que o excesso de álcool faz mal à saúde de modo geral, mas em pequenas doses, socialmente, não implica em comprometimento para o sistema imune. Pessoas que têm hábitos de vida saudáveis, elas têm um sistema imune, em princípio, melhor. Agora, qualquer situação que possa afetar esse equilíbrio
do organismo, e aqui entra álcool exagerado, comorbidades, estresse emocional. Todas essas coisas podem afetar o organismo como um todo. A doutora reforça que para ter um sistema imune em melhor funcionamento, é preciso adotar atitudes saudáveis, como dormir e alimentar-se bem, descansar e praticar atividade física. Agência Rádio Web de Brasília, Sandra Fontella. Pois é, obrigado, Sandra Fontella. É 6:30 agora. Tá vendo aí, gente? É tudo em excesso faz mal, né? Tudo é a dose, a verdade é essa, não existe estudos comprovando, mas é o que eu digo, é melhor prevenir do que remediar, e o que é isso? Evite beber, dá um tempinho, né, velho, dá um tempinho, você vai tomar vacina daqui a 2 dias, tá lá a sua data, não beba, fica aí uns 3 dias antes, e depois fica também uns 3, 4, 5 dias sem beber. Não tem comprovação, mas se o cara enche a cara, obviamente foi o que o pessoal falou aí, vai fazer mal. Então é melhor você dar um tempo. Dá um tempo, gente. Que agonia, hein? Que agonia. Eu acho que eu respondi um bocado de gente aí. Eu acho que eu respondi um bocado de gente. São 6:32. E aí, Jota Braga, como é que tá o tempo em Amargosa? Vai chover hoje ou não vai chover? Vamos agora, previsões e cotações. A Voz do Vale, previsão do tempo. E aí, Jota Braga, vai chover hoje, meu compadre Burica? Bom dia pra você, Burica, Badaró, Dona Terezinha, abração aí pra meu compadre Zezito Careca. Um abraço aí pra... E aí, a pessoa já mandou mensagem aí, do seu... quero saber do seu Metero, rapaz, seu Metero lá do Alto Seco. Bom dia pra você, Gilvan, também, aí o pessoal da nossa sintonia, meu amigo Ademir, Zi, o pessoal das mensagens, já mandaram aí as mensagens, daqui a pouquinho a gente lê. Vamos às previsões e às cotações. Com o oferecimento da Casa São Luís, você está construindo ou está reformando, sempre você encontra aqui ofertas imperdíveis. Venha conhecer aqui o Festival de Grandes Marcas, piso em Sinop a partir de R$19,90, ventilador ultramundial apenas R$79,90 na Casa São Luís. Fone 3634-1426. Embalagens Canaan, tudo em produtos descartáveis para você. A loja mais completa da região, sempre com muitas novidades em diversos segmentos, como bomboniere, confeitaria, festa, sorveteria e utilidades para o lar. Você de Amargosa e toda a região, a Embalagens Canaan fica ali na Narciso Muniz. Você precisou de embalagens descartáveis em geral? Pode chegar aqui na Embalagens Canaan. Meu compadre, mandar um bom dia para Zé Borges, rapaz, o pai de Ito, o pai de Osni, um abração para meu compadre Adino Rezende também, que tá na nossa sintonia. Valeu, Adino. Mandar um abração para os nossos ouvintes aqui, a Marinalva e a Karine no Timbó, Clóvis da Catiara, Dona Dazinha, Júlia da Sapadinha, Dona Vera do Alto Seco, Dona Isabel também, aí do Alto Seco, né, do Pau Ferro, dono do Pau Ferro, a Cláudia de Rafael Jambeiro, Nelson no Tabuleiro de Bambu. Em Amargosa, hoje o tempo com poucas nuvens, mínima de 19 graus, máxima de 35 graus, não há previsão de chuva para hoje. Viu, Nau do Quebra-Mola, Nau Quebra-Mola, pessoal do Cajueiro, meu amigo Val, meu amigo Sarigue também, o Tony. Então, Amargosa hoje sem previsão de chuva. Vamos para Brejões? Bom dia, dona mocinha, como é que tá a senhora? Dona mocinha, abraço meu pai de Raimundo Ribeiro. Ei, Raimundo, pode sair com o carro hoje, não vai chover não, viu, Raimundo? Vamos lá, para Brejões, hoje também, sem previsão de chuva, poucas nuvens, mínima de 18, máxima de 35. Em Milagres, também com poucas nuvens, mínima de 19 graus em Milagres, máxima de 35. Abração aí para Pedro Moraes, Dona Cabuquinha e Dona Zozó, né? Vamos para São Miguel das Matas, poucas nuvens também, sem previsão de chuva, mínima de 19, máxima de 35 graus em São Miguel. Mesma tendência para Elísio Medrado, com poucas nuvens, mínima de 19 e máxima de 35. Itatim, Santa Terezinha também sem previsão de chuva para hoje. Poucas nuvens, mínima de 19 e máxima de 35 graus. Em Castro Alves, também com poucas nuvens e não há previsão de chuva. Mínima de 19 graus e máxima de 35 graus aí na terra do poeta. Vamos para Santo Antônio de Jesus. Bom dia, Santo Antônio de Jesus. Pessoal de Varzeiro também, que está sempre na nossa sintonia. Pessoal que está viajando aí na estrada, boa viagem para vocês. Também poucas nuvens em Varzeiro e Santo Antônio de Jesus. Não há previsão de chuva. Temperatura mínima aí de
21 graus e máxima de 36 graus. Tá mais quente, né? Temperatura subiu. Vazio de Santo Antônio de Jesus. A gente tá com 19 aqui, Santo Antônio 21. Vamos pegar carona e descer o Vale do Jiquiriçá. Bom dia, pessoal de Laje. Pessoal de Laje, de Mutuípe, de Jiquiriçá, de Ubaíra. Aquele abraço aí pra vocês. No Vale do Jiquiriçá, hoje também com poucas nuvens. Mínima de 20 graus e máxima de 34 graus. Previsão do tempo para as demais regiões do país, aqui você fica sabendo também. A terça-feira reserva mudanças no tempo no sudeste do Brasil. E entre as regiões norte e nordeste, a chuva ainda segue intensa. Previsão de temporais no Maranhão, Piauí e em toda a faixa litorânea entre o Ceará e a Paraíba. Na região norte, destaque para o Acre e Amazonas, que devem receber os maiores acumulados. Pelo sul e sudeste, a passagem de uma frente fria, associada ao ciclone extratropical já afastado no oceano, fecha o tempo e provoca temporais desde o litoral paranaense até o Rio de Janeiro. E com a chegada da frente fria, as temperaturas despencam no centro-sul. Em Curitiba, o tempo fica fechado e a temperatura não passa dos 23 graus. No topo da Serra Catarinense, ainda faz mais frio. O dia começa com apenas 10 graus e a máxima é de 18. No Rio de Janeiro, o calor diminui, mas ainda chega aos 33 graus. Nas demais capitais do Brasil, as temperaturas seguem elevadas. Nesta terça-feira, o tempo firme e seco ainda predomina entre o Mato Grosso do Sul e a Bahia. A umidade relativa do ar nessas regiões pode atingir níveis críticos e prejudiciais à saúde. Previsão do tempo, uma parceria Rádio Web e Somar Meteorologia. De São Paulo, Amanda Balbino. Obrigado, Amanda Balbino. Deixa eu mandar um abração aqui para Dona Anitta, que tá lá no alto da Bela Vista ouvindo a gente. Também aí Dona Zete, que é a mãe de Bó. Valeu, Dona Zete. Vamos lá agora com o preço do cacau, do café e do boi gordo. Abraçando meu pai de Tula. Pega a caneta Tula, Val Oliveira, meu amigo Nayá. Abração aí pra Cal, também a galera do grupo Papaléguas. Bom dia, seu Rafael. Como é que tá o senhor aí em Brejões? Abração aí pra Demétrio, Padre Caetano, no loteamento de Santo Antônio. Meu pai de Marilto. A gente começa sempre com o preço do boi gordo. Arroba tá custando quanto, Braga? Tá custando... Cadê, rapaz? O boi gordo tá sem cotação hoje? Sem cotação o preço do boi hoje, viu? Sem cotação o boi. Vamos ao café arábica despolpado. Saca com 60 quilos, R$ 710. O café arábica tipo duro, R$ 625. E o arábica tipo rio, seu Rafael, bom dia, seu paizinho, R$ 475. Previsões e cotações de volta amanhã para você, sempre com oferecimento aqui da Casa São Luís. Está construindo, está reformando, venha para Casa São Luís, Festival Grandes Marcas. Piso encenou a partir de R$ 19,90. Tem ventilador ultramundial apenas R$ 79,90. Aqui na Casa São Luís, 3634-1426. E também embalagens Canaã, a loja mais completa da região, sempre com muitas novidades em diversos segmentos, como bomboniere, confeitaria, festas, sorveteria, utilidades para o lar e embalagens descartáveis em geral. Então, precisou de embalagens descartáveis? É aqui na Embalagens Canaã, fica na Narciso Muniz. Vamos acordar para a ecologia. Ô Batista, nas Três Irmãs, acorda aí o Agenor, rapaz. Está dormindo ainda? Vamos lá, Agenor, acorda para a ecologia. Vamos ao intervalo e daqui a pouquinho aí a passagem pelo nosso WhatsApp e as suas demandas. A Voz do Vale. Aqui você tem vez. Aqui você tem voz. Você tem voz. Supermercado Frigolac oferece produtos de qualidade, frutas e verduras frescas com os menores preços. Açougue, todas as seções com promoções imbatíveis para você gastar menos. E mais, Supermercado Frigolac tem padaria e delicatessen. Supermercado Frigolac, localizada Maracanã, Centro, Amargosa.
Cada vez mais, a equipe do Chá Divinos recebe depoimentos de pessoas que estão se dando bem com o chá. Confira. Eu comprei, eu dei uma bactéria no intestino, aí já tomei muito medicamento, né? E não melhorou não. Com o chá aí, pra mim, já senti uma grande melhora já, viu? 4 anos já, eu venho doente aí. Graças a Deus, com o chá aí, tô tendo fome pra comer, entendeu? Sentindo aquele alívio. Só tenho a que agradecer. E o pessoal tá, de várias enfermidades aí que o pessoal tá tendo aí, tá sentindo só, todo mundo fala, sentindo bem. Procure hoje mesmo o seu Chá Divinos nas melhores farmácias e lojas de produtos naturais. Não tem assinatura, não tem que pagar. É só plugar fone e curtir. Não sei como viver esse tempo inteiro sem rádio no meu celular. Então cê tá perdendo. Essa música e todas as outras você pode escutar no seu celular. Uma campanha da AERP. Apoio Vale FM. O rádio é o veículo de comunicação com maior alcance nos dias atuais. Você não precisa parar o que está fazendo para ouvir o rádio. Você não precisa nem mesmo ter um rádio para ouvir rádio. Basta dar uma volta no comércio, ligar o som do carro ou deixar tudo em silêncio, para que em algum momento você escute aquela voz transmitida pelas ondas do rádio. Prepare-se. Pois é, se sua empresa está no ar, está no ouvido do povo. Anuncie no rádio. Uma campanha. RBR, Rede Baiana de Rádio. A voz do vale. Aqui você tem vez. Aqui você tem voz. Você tem voz. JB. Pois é, gente, já tô de volta, viu? 6h42. Hoje é dia de pão, né? Pão, promoção de pão aí no supermercado Frigolac. É a terça do pão, não é isso? Supermercado Frigolac tá bombando promoção aí pra você, viu? Frutas e verduras fresquinhas com os menores preços da região. E tem mais. É a sexta-feira, a nossa peixaria é com uma variedade incrível de espécies de peixe pra você. Então conta pra gente aí, Braga. Quais são as promoções que você tem pra gente aí do supermercado Frigolac, porque aqui é primeiro 4 pães por R$1. Já se ligou aí, né? Você sabe, toda terça é isso aí. A gente tem para você a curvina, tá de R$ 18,99 o quilo. Tem o leite de coco da Mil, tá R$ 1,49. A tilápia fresca, enviscerada, tá custando R$ 16,90. Curvina posta, R$ 19,99. Nós temos o vinho também, tá custando R$ 17,99. A cerveja Itaipava, R$ 24,69. Promoção aí para você. Além disso, a gente tem camarão fresco, pistola, R$ 19,99. E o tomate mais barato da região, vocês encontram no supermercado Frigolac. R$ 0,99. Então, a salada, o tempero tá garantido. Curvina, tilápia, traíra, pirarucu, filé de traíra. Tem rubalo vermelho e olho de boi. Um peixe que eu gosto muito é o pescada amarela. Tem também lá, tudo fresquinho. Tudo para sua Semana Santa, você pode chegar lá no supermercado Frigolac, ali no Largo do Maracanã, bem perto do semáforo. Entregamos em domicílio e aceitamos cartões de crédito. Vamos falar de saúde agora, vamos falar do Chá Divinos. Atenção você que está me ouvindo aí, não deixe de se preocupar com o essencial. Saúde e bem-estar. Né? Sem saúde a gente não faz nada. Então utilize o Chá Divinos, ele previne contra todo tipo de câncer, de menopausa, e osteoporose, hepatite, anti-inflamatório e além disso acaba também com ansiedade, com azia. Ele regula o colesterol e é diurético. Chá Divinos pingou, tomou, fortificou em todas as farmácias e lojas de produtos naturais de Amargosa e da região. Você encontra o Chá Divinos. São 6h44, chegou a hora daqui da gente falar com os nossos ouvintes, né? Bom dia, Braga, um alô pra minha coroa aí. Pronto, tá mandado. Aí o Itamar, lá em São Paulo, é Dona Maria do Bicho, né? Que mora aí na Sucupira. Aí, Dona Maria, um abraço para a senhora e do seu filhão. Bom dia, Braga, que Deus abençoe nosso dia. Manda um alô para nós aqui na Lagoa Funda. É a Rose. Valeu, Rose. Um abração aí para você na Lagoa Funda, todo mundo aí também. Bom dia, Jota Braga. Como é que tá a situação aí? Conta para nós. Diga aí. Bom dia. Oi, Jota Braga. Oi. Oi. Como é que é? Peraí, produção. Eu não tô ouvindo, não.
Passa de novo aí o áudio dela pra gente. Oi, bom dia. E aí, tudo bem? Tudo. Olha, Braga, eu gostaria de saber do prefeito São Miguel das Matas. Hã? Esse decreto é só para as igrejas, porque hã? Aqui está funcionando normalmente. Os bares tudo aberto, cheio de gente, tudo bebendo, curtindo, fazendo farra, como se nada tivesse acontecendo. Parece que aqui em São Miguel das Matas não tem coronavírus. E a gente fica como? Porque a gente toma providência. O carro toda hora passa. Ah, use máscara, não sai na rua sem máscara, use álcool em gel. Sim. E acabar não toma providência, os bares tudo aberto. Ele mesmo também de dar um exemplo, não dá, que anda sem máscara no meio do povo. Então eu gostaria de saber dele, se o decreto é só para as igrejas. Tá bom, minha amiga, obrigado pela sua participação, você aí em São Miguel das Matas. Atenção, a pergunta que o ouvinte está fazendo, né? Perguntar não ofende. Aí, prefeitura e prefeito de São Miguel das Matas, está perguntando aí se o decreto é só para a igreja, porque ela está dizendo que está vendo aí bares abertos, muita gente com os bares abertos fazendo aglomeração. Tá aí a pergunta da ouvinte, do morador, da moradora, de São Miguel das Matas, a pergunta feita aí, e perguntar não ofende. Não adianta você colocar medidas restritivas, digamos assim, e não ter fiscalização. Aí fica complicado. A gente sempre pede, obviamente, o bom senso das pessoas, porque isso é uma questão já de saúde pública. É uma questão de eu me preocupar com a minha saúde, preocupar com a sua saúde também. Aí seria o bom senso de cada cidadão, de cada ser humano. Porque o vírus, ele está aí. Pode se discutir várias coisas, mas não pode se discutir que o vírus não está aí e matando gente. Já são mais de 300 mil pessoas. Mais de 300 mil pessoas. Então, todo mundo sabe. Ou aqueles que sabem que não querem entender, ou que ainda desconfiam. Cada um tem seu direito, pensa o que quer, livre-arbítrio. Agora, eu tenho que tomar conta de mim, né? De mim. E aí, as aglomerações em bares aí, prefeito, de São Miguel das Matas, a pergunta foi feita para o senhor aí. O pessoal da Zené é só para as igrejas, porque fiscalização tem que ser para todo mundo. E tem que ter a fiscalização para que as medidas sejam cumpridas, né? Então tá, e pode passa de novo aí, ó. Pode passar de novo o áudio da moradora de São Miguel das Matas para a gente ouvir? Vai, pode passar, produção. Bom dia, Jota Braga. E aí, tudo bem? Oi, Jota Braga. Eu gostaria de saber do prefeito de São Miguel das Matas. Perguntar não ofende, esse né? O decreto é só para as igrejas, porque aqui está funcionando normalmente. Os bares tudo aberto, cheio de gente, tudo bebendo, curtindo, fazendo farra, como se nada tivesse acontecendo. Parece que aqui em São Miguel das Matas não tem coronavírus. E a gente fica como? Porque a gente toma providência. O carro toda hora passa. Ah, use máscara, não sai na rua sem máscara, use álcool em gel e acabar não toma providência, os bares tudo aberto. Ele mesmo também de dar um exemplo, não dá, que anda sem máscara no meio do povo. Então eu gostaria de saber dele, se o decreto é só para as igrejas. Pronto, tá aí a pergunta. Tá aí a pergunta. E assim, gente, vou dar uma real aqui para vocês. A pessoa que já pegou Covid. Tem um prazo aí que você fica com uma resposta imune. O prazo já é questionado. Tem gente que fala de 3 meses, tem gente que fala de 6 meses. Conheço gente que tem 3 meses já foi reinfectado. O outro 6 meses já foi reinfectado. Mas independente disso, a gente tem que ter a consciência de que a gente, na doença, quando a gente está imune ali pelo fato de ter pego Covid, mas a gente pode transmitir, entendeu? A gente pode transmitir, esse que é o problema. Então, o uso de máscara vai proteger a pessoa, que tá, no caso você, e protege outra pessoa também. Por isso que é importante usar máscara. Bom dia, Jota Braga. Você sabe se vai ter Feira Livre em Amargosa? Bom, a gente já viu, a Feira Livre vai ser na quarta-feira agora, né? Avisar aí pro rapaz, pessoal aqui da zona rural, para não perder viagem. Bom dia, Jota Braga. Pede alguém da iluminação pública de Amargosa para dar uma passadinha aqui na UBS 2, porque estamos no escuro. Então, atenção, pessoal da UBS, da iluminação pública. Dá uma passada lá na UBS 2 para fazer um check-up lá. O pessoal está reclamando que tem ruas escuras lá na UBS 2, tá certo? Anota essa demanda aí. Oi, Braga, aqui nas casas populares, em Brejões, os bares estão abertos até tarde. O campo sempre tem baba todos os dias de domingo. Tem torneio e muitas aglomerações. Aí, atenção, pessoal de Brejões, pessoal da vigilância, pessoal da guarda, fiscalização aí, porque a gente sabe que Brejões também tá com algumas restrições, né? Oi, Braga, bom dia. Amanhã vai abrir a agência da Caixa Econômica, Braga? Vai abrir. Amanhã vai abrir. Não vai abrir sexta-feira, né? Na sexta-feira. Então,
hoje é terça, né? Amanhã é quarta-feira. Bom dia, Jota Braga, um forte abraço aí pra gente aqui também, sempre te ouvindo. Deus eterno poderoso, dai-nos celebrar de tal modo os mistérios da paixão do Senhor, que possamos alcançar vosso perdão. Por nosso Senhor Jesus Cristo, Filho na unidade do Espírito Santo. Bom dia. Valeu, Zi. Um abraço aí para você. Braga, no tabuleiro grande de corta-mão tem dois postes com lâmpadas queimadas. Fica perto de Tom de Argemiro. O número do poste é 3425/8, 3415/0. Mais uma demanda aí para vocês aí da iluminação pública aqui de Amargosa, né? Pessoal aí demanda de falta de lâmpadas nos postes. Bom dia, Jota Braga. Nas Três Lagoas, os vizinhos jogam lixo. Vem para minha casa, pelo amor de Deus, porque eles não queimam lixo. Que situação, né? Que situação. Bom dia, alô, também para minha família nas Três Lagoas. A estrada, né, já passou aqui. Ficou boa a estrada das Três Lagoas. Pronto. Que bom, né? Porque quando a gente fala aqui, o pessoal tem que anotar para ir fazer e atender a demanda da comunidade. Agora, nas Três Lagoas aí, ó, o pessoal tá jogando lixo à toa na rua. Colocou, tô vendo aqui que colocou num saco. Agora, eu não sei como é a coleta de lixo aí. É aqui nas Três Lagoas, é? É, nas Três Lagoas. Quais são os dias da coleta de lixo aí? Porque a gente sabe muito bem, a gente cansa de falar aqui, que a gente tem também a nossa obrigação, né? A gente tem os nossos direitos e os nossos deveres. Então, a gente não pode colocar o lixo sabendo que aquele lixo não vai ser recolhido aquele dia. Tem que colocar o lixo no dia que o carro vai vir fazer exatamente a coleta. Porque senão acontece isso aí, ó. O saco rasga e o lixo fica exposto na rua, o vento bate, vem para o passeio do vizinho e vai gerar um atrito. E isso a gente não quer. O que a gente quer é tranquilidade, o que a gente quer é paz. E cada um cuidando das suas responsabilidades. Então, faça um apelo. O pessoal das Três Lagoas mandou foto aqui, tem um negócio feio. Os lixos tudo espalhado. Ninguém quer. Se coloque no lugar do outro. Vamos ter empatia. Se coloca no lugar do outro. Você está com sua casa ali, que você varre seu terreirozinho, fica bacana, bonitinho. Aí o vizinho lá do outro lado coloca o lixo. Aquele lixo não é coletado, porque o dia não é o dia da coleta. Bate um vento ou vem um cachorro, rasga, os papéis ficam no chão, como eu estou vendo aqui, papel higiênico. Papel higiênico, utilizado no banheiro, fica até feio, né? Feio para todo mundo. O meu lixo, eu tenho que ter cuidado com o meu lixo. Aí eu bate, aí o vento vem e traz para a sua porta. Você não vai gostar, ninguém gosta. Quando a gente vê situações dessas, aí aqui eu vou agir como intermediador. É como mediador, né? Intermediador, mediador, né, Braga? É, mediador é melhor. Me lembrei dos debates, né? Mas é legal. Vamos lá. Como mediador, gente, não faça que você não quer para você, você não quer uma, não queira para os outros também, não. Porque é chato eu colocar um lixo aqui na minha porta, achando que tá tudo de boa. Quando eu saio, o lixo tá todo bagunçado e vejo espalhado pela rua toda, na porta das casas dos outros. Eu ficaria com vergonha. Eu ficaria com vergonha. Confesso para vocês. Confesso. Porque eu coloco o lixo certinho nos horários e nos dias. Porque eu não quero ver lixo meu espalhado pela rua. Não quero. E é feio. É falta de higiene. Falta de higiene. E tem o bom senso, gente. Tem o bom senso. Bota no dia certo. Se o lixo não vai passar, deixa ele lá no cantinho, lá na sua casa, no fundo lá, armazenado, todo amarrado, bonitinho. Tá bom, meus amigos das Três Lagoas, esse é o conselho que eu dou para todo mundo, para geral, não somente de Amargosa, não. Não somente de Amargosa, não. Bom dia, gente boa. Bom dia, manda um alô para LN Sampaio, no Bom Jardim, Elísio Medrado. Pronto, dona Ivaneza, aqui a senhora não pede, não, a senhora manda. Bom dia, Braga, moradores do Rio Vermelho da Joerana, Elísio Medrado. Também estamos precisando de ronda da polícia, por favor. Elísio Medrado, não adianta sem fiscalização, não adianta nada. Tá, pessoal aí do Rio Vermelho da Joerana. Tá aqui meu amigo Arnaldo de Baleia, de Brejões, mandando aqui também a sua mensagem. E se o meu povo, que se chama pelo meu nome, se humilhar e orar, buscar a minha face e se converter dos seus maus caminhos, então eu ouvirei dos céus
e perdoarei seus pecados e sararei a sua terra. Tá aí, bom dia, J. Braga e Arnaldo, Arnaldo Baleia de Brejões. Bom dia, J. Braga, sabe me informar se a agência da Caixa Econômica está funcionando? Está funcionando, sim, viu? Está funcionando. Não vai funcionar sexta-feira, porque é feriado. Sexta-feira da Paixão. Mas as informações, pelo menos até agora, a gente não viu nenhuma informação de que Caixa vai, que banco vai parar, né? Porque aí é a determinação da Febraban, não tem nenhuma nota com relação a isso. Não é não, dona Luzia? Um abraço aí, dona Luzia, para a senhora, na Mata das Covas. Obrigado, Jesus, por tudo, o senhor, meu pastor, e nada me faltará, tá certo. Um abraço aí para pra Laura e também para o Léo da Banana e dona Ide. Um abração aí pra, também para a dona Jace no Gavião. Ana Vitória, na Rua da Lapinha. Meu compadre Belmiro Santana, Brejões também. Dona Nide, esposa de seu Elias, do Alto Seco. Gilvan, abração para seu Miguel de Barbo, lá no sítio do Meio. O garotinho Andrei, que é filho de Biliane. Tonho, o esposo, né? E também pessoal do Ribeirão do Cupido. Elias do Gentil, Norma do Ponto. Bom dia, Norma. Abração aí para você. Deixa eu ver aqui outra mensagem aqui. Bom dia, Braga. O que seria de nós se não fosse a misericórdia de Deus? Né? Que você tenha uma excelente semana. Aqui é Cléia, do Acarajé, de Pau Ferro, em Brejões. Obrigado, Cléia. Um abraço para você. Bom, muita gente participando aqui pelo nosso WhatsApp. Já eu passo de novo, tá? Mas deixa eu ver aqui. Tem na Lagoa de Tanquinho, denúncias de bares abertos, né? Denuncia aí, Braga. Bom dia. Aqui na Lagoa do Tanquinho, também os bares ficam abertos até tarde. Quando a polícia vem, tem um dedo duro que entrega, né? Quando a polícia chega, fecha. Isso é em Tatinha. Rapaz, eu fico olhando assim, porque é o pessoal querendo burlar mesmo. Não tem jeito pra eu correr, né? Quando vem a polícia, a galera fecha. Saiu a polícia, a galera... Que situação, né? É por isso que eu digo, tem a fiscalização, mas às vezes não consegue atender a demanda ou tem essas brechas aí. Mas o que é mais importante é a conscientização da população, não é? Eu acho que é o mais importante. É a conscientização, a noção de perigo. Vamos lá. Bom dia, Braga. Um abração para você. Deixa eu ver aqui. Peça às autoridades que venha até o povoado de Diógenes Sampaio ou São Roque. E passou. Quem é que tem um caso confirmado e fica pela rua subindo e descendo? Tem que ligar. Ligar e denunciar. Ligar e denunciar e tomar providências aí, ó. Tomar providências. Bom dia, Braga. Tudo bem? Um abração para você. Sábado terá feira? Não, não vai ter feira sábado, viu, gente? Bom dia, Braga. Peço pessoal da iluminação pública que passe na Chapadinha, zona rural de Amargosa. Tem dois postes precisando de braços de luz. Número 31122, 31123. Então, a demanda aí, mais uma, né? Pessoal da iluminação pública. Lá na comunidade da Chapadinha, que é a zona rural aqui da cidade de Amargosa. A Voz do Vale. Polícia. Polícia. Bom, nos destaques policiais de hoje a gente tem informação de concurso da Polícia Federal, né? Um novo cronograma foi divulgado por meio da SEBRASP, a banca organizadora do certame. A corporação, para atender decisão judicial, confirmou que o prazo de inscrição será reaberto para candidatos que desejarem concorrer a uma das vagas reservadas a pessoas com deficiência, né? Que é PCD. Para isso, deverão se inscrever apresentando um laudo médico simples, subscrito por um único médico e emitido nos últimos 12 meses. Então está aí a oportunidade para proceder, né? E o Ministério Público Federal, por meio da Procuradoria Regional dos Direitos do Cidadão, firmou a decisão de reabertura do prazo para proceder através de um acordo judicial com a União. Isso aconteceu em audiência de conciliação no dia 24 de março. E em Eunápolis, ali no sul da Bahia, conheço demais Eunápolis, investigadores da 23ª Coordenadoria Regional de Polícia do Interior, a Corpim, de Eunápolis, cumpriram ontem o mandado de prisão preventiva de um homem, de 38 anos, suspeito de estuprar uma criança no Rio de Janeiro. Foragido do município de Três Rios, ele foi localizado na cidade de Guaratinga, na região sul da Bahia. O crime aconteceu no ano de 2013, quando a vítima tinha apenas, olha que absurdo, 10 anos de idade. Com o cumprimento do mandado expedido pela Vara de Execuções Penais do Rio de Janeiro, o homem passou por exame de lesões e está à disposição da justiça. Ele será recambiado para a cidade carioca. Vá para lá cumprir pena, pagar pelo crime que ele cometeu. Violência doméstica. Sobre entender um pouco sobre isso.
A violência doméstica não é só agressão física, não, hein, gente? É a nossa matéria especial de hoje. Precisamos falar sobre tipos de abuso. Vocês, homens, tomam porre e nos matam. Estão furiosos e nos matam. Querem diversão e nos matam. Descobrem nossos amantes e nos matam. São abandonados e nos matam. Arranjam uma amante e nos matam. São humilhados e nos matam. Voltam do trabalho cansados e nos matam. E no tribunal, todos dizem que a culpa é nossa. Nós, mulheres, sabemos provocar, sabemos infernizar, sabemos destruir a vida de um cara. Somos infiéis, vingativas, a culpa é nossa. Nós que provocamos. Afinal, o que é que estávamos fazendo ali, naquela festa, naquela hora, com aquela roupa? Por que, afinal, aceitamos a bebida que nos foi oferecida? Pior ainda, como não recusamos o convite de subir até aquele quarto de hotel? E bem que fomos avisadas, não saia de casa. Muito menos à noite. Não fique bêbada. Não seja independente. Não passe daqui, nem dali. Não trabalhe. Não vista essa saia, nem esse decote. Mas quem disse que seguimos as regras? A desobediência e o inconformismo nas linhas de Mulheres Empilhadas da escritora Patrícia Melo quebram nosso silêncio. Quem de nós, mulheres, não tem uma história de violência para contar perto ou longe de nossos ambientes de convívio, independente de classe, gênero ou raça? Se você disser que não foi vítima ou nunca viu uma mulher ser agredida fisicamente, saiba que a violência não se resume a um ato físico que ameaça o corpo da mulher. É muito mais do que isso, como explica a juíza do primeiro juizado da Vara da Violência Doméstica e Familiar contra a Mulher de Porto Alegre, Márcia Kern. A Lei Maria da Penha vai considerar a violência doméstica qualquer ato que possa causar morte, lesão ou sofrimento de ordem física, sexual, psicológica, moral ou patrimonial à mulher. A partir de agora, você ouve mulheres reais e passagens de suas vidas em que foram vítimas de seus companheiros para explicar os 5 tipos de violência doméstica e familiar contra a mulher na Lei Maria da Penha. Violência física. Quando eu corria para ele não me bater, ele batia no meu filho, no nosso filho, para se vingar. O que que a bebida faz? Ele me esfaqueou, ele tentou me matar não só uma vez. Ele rejeita o filho dele até hoje. Hoje o filho dele tem 37 anos. Apertar e sacudir os braços, atirar objetos, lesões com objetos cortantes ou perfurantes, espancamento, tortura, ferimentos causados por queimaduras ou armas de fogo. A violência física é qualquer ação que ofenda a integridade ou saúde corporal da mulher. Violência psicológica. Quantas vezes, né? Eu me calei ou eu deixei que me diminuísse, porque afinal de contas eu amava, não custava nada ele achar ou acreditar ou se sentir melhor do que eu. Se causou dano emocional e diminuição da autoestima, prejudicou e perturbou o pleno desenvolvimento da mulher, degradou ou controlou suas ações, comportamentos, crenças e decisões. Tudo isso é violência psicológica. O isolamento social, aquele em que a mulher é proibida de estudar, viajar, falar com os amigos, é um dos mais comuns, como conta a juíza Márcia Kern. Qualquer um que pretenda exercer abuso ou subjugar alguém vai adotar essa prática do isolamento, porque o isolamento ele não dá parâmetro para o abusado. E aí esse abusado passa a acreditar que aquele é o mundo normal. E ter referências externas, ter diálogo, é muito importante para o reconhecimento e para uma tomada de atitude. Violência sexual. É qualquer ato que constranja a presenciar, a manter ou a participar de relação sexual não desejada mediante intimidação, ameaça, coação ou uso da força. Forçar matrimônio, gravidez, prostituição, impedir o uso de contraceptivos, anular ou limitar o exercício dos direitos sexuais e reprodutivos da mulher. Forçar a abortar. Estuprar. Violência patrimonial.
tudo que dizia respeito a mim, as minhas coisas, até objetos pessoais como computador, carro, tudo ele diminuía o valor. Causar danos de propósito aos objetos da mulher, os quais ela goste, controlar dinheiro, deixar de pagar pensão alimentícia, privar de bens, valores ou recursos econômicos, furto, extorsão ou dano, destruição de documentos pessoais. Isso é violência patrimonial. Violência moral. Ele só queria controlar a minha família, a minha casa, e quando ele bebia, novos xingamentos de novo. 13 anos somos separados e 13 anos ele inferniza a minha vida. Xingar, desvalorizar, fazer críticas mentirosas, expor a vítima, acusar de traição, emitir juízos morais sobre a conduta da mulher. É considerada violência moral qualquer calúnia, difamação ou injúria. Para a juíza Márcia, falar sobre as violências sofridas pela mulher dentro dos seus lares e em suas relações de afeto é um gesto que cura uma ferida social e cultural. Na medida em que uma nação, ela vai ter graus de violência exacerbados, tanto quanto forem exacerbados graus de violência contra a mulher. Ou seja, uma nação onde mulheres sofrem violência doméstica é uma nação que, de alguma forma, considera normais também as outras formas de violência. É importante também que as nossas redes estejam atentas. Essa parceria e essa conversa constante para mudar uma cultura que é milenar é muito importante. Os relatos que você ouviu nessa reportagem fazem parte da campanha Respeita as Gurias do Tribunal de Justiça do Rio Grande do Sul. São mulheres que recebem o apoio de grupos reflexivos de gênero, um projeto que desde 2011 acolhe homens e mulheres envolvidos em situação de violência doméstica. Em 2020, o Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos recebeu 105.821 denúncias por meio do Disque 100 e 180. Significa 12 denúncias por hora. 72% se tratava da violência doméstica e familiar. Por isso, não se cale e denuncie. De Porto Alegre, Raquel Carneiro. Mulheres em Luta. Meu corpo, minhas regras. Produção Agência Rádio Web. Pois é, a gente está aí então, mais uma matéria especial para vocês. São 7:07 agora, a Voz do Vale com Jota Braga, ao vivo até as 8. Tem muitas mensagens chegando, ó, São Miguel das Matas. São Miguel das Matas, atenção, hein? Muitas mensagens chegando aqui pra gente com relação à não fiscalização e assim, a disparidade, né? O pessoal tá reclamando aqui que bares estão funcionando, que a fiscalização não tá coibindo. Mas que as igrejas, a fiscalização está chegando em cima. Aí, lei para um, lei para todos, né? Lei para um, lei para todos. E, aliás, eu digo uma coisa para vocês. Eu digo uma coisa para vocês aqui, é um entendimento meu. Eu fico olhando. As igrejas poderiam funcionar, né? Porque, tem, claro, tem aquela discussão do que é essencial e do que não é essencial, aglomeração, enfim. Mas se você tem um espaço, você permite que as pessoas, obviamente, mantenham o distanciamento social. Se a igreja comporta ali 30, 40 pessoas, vai para 15, vai para 20, faz um rodízio com seus fiéis. Isso eu estou falando de todas as igrejas. Não estou falando só de evangélico, não. Estou falando de todas, católica, enfim, onde tinha os seus cultos, né? Onde cada um vai exatamente exercer a sua fé, praticar a sua fé. Que mantém distanciamento. Como o comércio, por exemplo, que tem que ter também as medidas, álcool em gel, manter o distanciamento. Mesma coisa de academia, que é uma coisa que é tão legal também nesse processo de fazer. É saúde, né? Promove saúde. Manter todos os cuidados, o distanciamento, né? Por que não? É uma discussão. Agora, quando há uma restrição para um, que há uma restrição para todos, e a fiscalização não chega do mesmo jeito de um e outra, os moradores estão fazendo. É uma pergunta que não quer ver o áudio aí da menina, né? Tem outro áudio aqui que eu vou passar. São Miguel das Matas, atenção, eu vou passar o outro áudio já já.
de moradores questionando, fazendo esse questionamento, fazendo essa pergunta para a prefeitura. Volto daqui a pouquinho, 7:10. A Voz do Vale. Aqui você tem vez. Aqui você tem voz. Você tem voz. Faça chuva ou faça sol, a Latam tem sempre ofertas e produtos ideais para a sua vida. Independentemente da estação, as melhores opções estão na Latam. Aqui você encontra mais que presentes, encontra looks incríveis para você e sua família. E para o lar, uma grande variedade de móveis, colchões, camas, box e eletrodomésticos com os melhores preços, prazos e garantia de entrega que você já conhece e confia. Tá esperando o quê? Vem pra Latam. A nossa realização é a sua satisfação. A Latam Magazine, onde você sempre sai ganhando. Eita, trem bom da gota serena. Passa aqui, assim, assim, aqui, ó. Ô, trem abençoado. O senhor tá apaixonado, velho? Tô, meu filho, tô chonado pela pomada Gladiador. Negócio de artrite, artrosa, reumatismo, dor nas pás, dor na perna, na coluna, bursite. Virou coisa do passado, moço. É por isso que o velho fala pra vocês que tenha sempre em casa essa pomada abençoada. A pomada Gladiador a Oficiale é da Caixa Laranja, cor de abroba. É pra vocês não confundir. A venda nas principais farmácias da região. De saúde, a Qualiteste entende. Oferecemos um serviço especializado e completo, pois dispomos de um centro médico e laboratório, raio-x digital, mamografia digital, densitometria óssea, ultrassonografia, colposcopia, dentre outras especialidades. Além da medicina laboratorial, oferecemos os serviços médicos especializados como urologia, fisioterapia, ginecologia e psicologia. Qualiteste, um lugar completo feito para cuidar de você. Ligue e agende através do 75-3634-2095. Responsável técnico Fernanda Piazzarolo. CRM 22-181. Chegou a hora da sua retomada. Conquiste uma profissão no mercado de trabalho em 2021. Os melhores cursos com os melhores preços para a sua retomada você só encontra na Educatec Brasil de Amargosa. Entre em contato pelo telefone WhatsApp 75-3634-1725, que nós da Educatec vamos te ajudar a planejar o seu 2021. Matrículas abertas. Garanta agora mesmo a sua vaga e ingresse o quanto antes no mercado de trabalho. Vem ser um aluno Educatec. Quem tá no rádio, tá no mundo, tá no meio do povo. O rádio tem um alcance diferenciado, pois ouvir rádio é simples, é gostoso e faz muita gente feliz. Quem está trabalhando, quem está dirigindo, quem está em casa ou na estrada, não importa o que estejam fazendo, todos podem ouvir rádio. E ouvem, porque é bom e distrai. Por isso, quem anuncia no rádio se destaca e se sobressai. Para ouvir, não precisa de esforço e com pouca atenção, a mensagem já é assimilada. Seja um parceiro do rádio e amplie seus negócios. Você vai sentir a diferença. Anuncie no rádio. Uma campanha da Vale FM. Da RBR, Rede Baiana de Rádio. A Voz do Vale. Aqui você tem vez. Aqui você tem voz. Você tem voz. Pois é, gente boa, são 7 horas, Braga. 7:14 agora. Estamos ao vivo junto aqui com vocês.
com a Voz do Vale, viu, gente? Oferecimento Centro Médico e Laboratório Qualiteste. Na próxima sexta-feira, agora, vamos ter atendimento com o urologista. Você já pode marcar sua consulta, viu, gente? 3634-2095 é o número aqui do Centro Médico e Laboratório Qualiteste. Urologista, na próxima sexta-feira. Tem ainda várias especialidades, clínico geral, cardiologista, ortopedista, fisioterapia, ginecologia, psicologia, várias especialidades para melhor atender. São duas unidades. Uma aqui na Moreira Coelho, em frente ao Jardim, e outra lá no Vale Shopping, viu, gente? Qualiteste é um lugar completo, feito para cuidar de você. Vou dizer o número de novo, 3634-2095. Pomada Gladiador, atenção você que tem sofrido com dores na coluna, nas costas, nas articulações, problema de cãibra, canseira nas pernas, tem reumatismo, experimente a pomada Gladiador, você vai sentir a diferença. Não fique sentindo dores não, meu irmão, compre a pomada Gladiador, chega na farmácia aí, diga, J. Braga mandou pegar Gladiador, aqui é da cor laranja, a caixinha cor de abóbora, que é a original. A venda nas melhores farmácias de Amargosa e da região. Se chegar na farmácia e não ter a pomada Gladiador, chame o gerente. Fala, compre a pomada Gladiador, que só serve essa pra mim, viu? A Latam Magazine Móveis e Eletrodomésticos, com os melhores preços da região. Eu falei que ia ter promoção pra você, não foi? De sofá? E os sofás da Latam, você sabe que é diferenciado, né? Chega ali, tem cada um com um design mais bonito do que o outro. Modelos modernos, aí você vai trocar seu sofá, com certeza. Você vai levar qualquer estofado da loja pelo preço de à vista e parcelado em até 6 vezes sem juros. À vista, aquele preço de à vista, você parcela em 6 vezes sem juros. É preço de à vista, né, gente? É dividindo ainda em 6 vezes. Agora, ou em até 15 vezes com o preço normal. Essa promoção vai agora de dia 5 a 20 de abril. De 5 a 20 de abril a Latam tem para você. Então, vá se preparando. Tudo direitinho, a partir do dia 5 a 20 de abril, essa promoção para você aí da Latam Magazine trocar o seu sofá. Show de bola, em frente à Rádio Vale e do lado da Caixa Econômica Federal. Vamos falar agora para você do Elixir da Mulher. Mulher inteligente cuida do corpo e da saúde, cuida com o Elixir da Mulher. Então você que tem sofrido aí com problema de candidíase, problema de corrimento, inflamação no útero e também nos ovários, compre hoje mesmo o seu Elixir da Mulher e sinta a diferença. Ele regula seu ciclo menstrual, acaba com as fortes cólicas e atua também nos sintomas da TPM. O Elixir da Mulher, você vai encontrar ele em todas as farmácias e lojas de produtos naturais. Você tem que usar constantemente. É um tratamento direto, o Elixir da Mulher, para evitar esses problemas que as mulheres sempre têm. Tá certo? Em todas as farmácias de Amargosa e da região. São 7h17, tem muitas mensagens aqui. O pessoal de Eliso Medrado, de São Miguel das Matas, a gente pulverizou aqui a questão, principalmente no funcionamento das igrejas, quando eu falei aqui, olha, se você consegue manter o distanciamento, se você consegue fiscalizar o álcool em gel, a igreja comporta ali 20 pessoas, bota somente 10, espalha para ter ali o distanciamento, né? Obviamente, você há uma possibilidade de fazer funcionar. Agora, o que não pode é você restringir para todo mundo, fiscalizar uns mais e outros não. É a reclamação do pessoal aqui de São Miguel das Matas. Agora tem um ouvinte também lá em Castro Alves, que nos ouviu e mandou um relato para nós aqui também. Já eu volto para São Miguel das Matas, mas essa é lá de Castro Alves. Oi, bom dia. Bom dia, J. Braga. Eu estou ligada na Rádio Vale de Amargosa. Quem fala aqui é Judite Aragão, da cidade de Castro Alves. Eu voto com Vome Ser. Eu também não sei o que eu estou falando. Se eu estou falando certo ou estou falando errado. Só Deus é quem sabe. Mas eu também achava que a palavra de Deus não pode parar. Quanto mais nós falaremos na palavra de Deus, mais combate as coisas ruins que acontecem pelo mundo. E acontece que as igrejas não podiam parar mesmo, porque eles estão participando, é a palavra de nosso Deus. Porque não existe nada mais do que Deus. Nunca houve e nunca é de haver. Quanto mais reclamar no nome de Deus, mais o que é ruim desaparece. Deus que te abençoe, meu querido Braga. Deus que lhe dê tudo de bom na sua vida pelas palavras maravilhosas que o senhor fala. Eu fiquei muito contente de ver a sua voz aí na Rádio Vale. Deus que lhe dê um bom dia e saúde. E um abraço para todos aí. Tchau, tchau, tchau. Obrigado, minha amiga, me ouvindo aí em Castro Alves. Obrigado pelas suas considerações. Palavra do ouvinte, opinião do cidadão.
Tem mais gente. Agora São Miguel das Matas e outras mensagens que nos chegam. Quando a gente chama a participação da comunidade, seja ela de Amargosa e da região, a gente fala algumas coisas. É claro que a gente está aqui para ouvir a opinião de vocês. Ninguém pensa igual, né? Os dedos das mãos são diferentes. A gente sabe muito bem disso, né? Cada ser humano, ele é único, né? Deus moldou de uma forma diferente e cada um, então, tem seus pensamentos e a gente respeita. Afinal de contas, aqui, sempre quando eu faço a abertura do programa, a gente está para ouvir vocês, né? Os gestores, os responsáveis, eles ouvem vocês também. Cabe a eles, obviamente, tomar atitudes, tomarem ações. Vamos lá para São Miguel das Matas? São Miguel das Matas, onde a gente falou mais cedo, uma senhora questionando exatamente a fiscalização. Ela disse, olha, está fiscalizando as igrejas, mas os bares estão por aí, abertos, funcionando, a gente está vendo isso. Vamos lá. De São Miguel das Matas, a participação do ouvinte. Oi, bom dia. Uma hora só de culto, né? Oi. Das 6 às 7. Certo, 6 às 7. Não pode passar um minuto a mais. Agora, engraçado que os bares podem ficar abertos. É isso que eu fico revoltada, porque fica aberto. Não tem fiscalização. Não tem fiscalização, mas nem parece. Porque o pessoal não tá nem aí. Segunda-feira mesmo eu fui para marcação, tinha muita gente, muita gente. Você vê aquela aglomeração de gente, que parecendo que não tinha nada acontecendo. Parecendo que o coronavírus aqui no São Miguel acabou. Parece que acabou. Porque fica os bares cheios, pessoal, sei, tudo São Miguel, na rua, criança, tudo. E o prefeito não toma providência. Tem fiscalização, mas parece que não tem. Então é isso que a gente fica revoltado, entendeu? Porque a gente faz a nossa parte. A gente faz a nossa parte, mas o prefeito não faz, porque ele é quem tem que tomar providência. Porque ele não faz aí, que nem a Amargosa. A Amargosa, quando tem um decreto, né, não abre nada. Tem aquele horário e ninguém fica na rua aqui, não. Nem parece. É tarde à noite, o pessoal correndo para lá e para cá, a gente passando de moto, gritando. É uma falta de respeito que eu nunca vi. Então tá aí, moradora de São Miguel das Matas. Perguntar não ofende, né? Ela tá questionando exatamente essa questão na fiscalização, né? Aí tem mais gente aqui participando conosco. Agora vamos para Itatim, né? A gente foi lá em São Miguel, aí Castro Alves, vamos lá, Eliso Medrado também. Agora Itatim, agora a demanda de Itatim já é outra situação. Tá pedindo aqui para a prefeitura, para a prefeita de Itatim, colocar água onde não tem água encanada. Depois que passou aí campanha, o pessoal parece que esquece da gente, né? Mas o ano que vem tem campanha de novo, viu? Ano que vem tem campanha de novo, aí os prefeitos vêm apresentar, né? Prefeitos, prefeitas, gestores desse Brasil todo vêm apresentar os seus candidatos a deputados estaduais, federais, viu? População, né? Eleitor, eleitora, você de cada cidade desse mundão de Deus aí da nossa região. Ano que vem tem de novo eleição e é a hora deles virem de novo bater a porta da gente. Bater a porta, olha lá, por causa da Covid. Tá? Mas eles vêm pedir o voto, sim. Oi, Braga, bom dia. Gostaria de saber se hoje o banco funciona. Funciona, minha querida. Hoje o banco funciona, sim. Pode vir. Tranquilidade aí pra você. Oi, Braga, bom dia. Um abração aí pra você. Muito bem, gostei. Tudo pode funcionar, desde que possa ter, obviamente, o cuidado. O cuidado com a questão da ocupação dos locais. Tá? Que é opinião pessoal, fazendo sua opinião, a sua participação. Bom dia, Braga. Eu acho que as igrejas não poderiam fechar. Aí eu falei assim, fechar. Inclusive, questão de essencial e não essencial. E há essa discussão. O que, que seria essencial e o que não seria essencial? Aí cada um, dentro dos seus parâmetros, determina, né? Obviamente. Agora, eu falei mais cedo, né? Eu acho que igreja, academia de ginástica, academia de musculação, se você ter ali os cuidados, manter o pessoal, a gente. Eu tenho 30 alunos aqui por turma. Vamos criar um sistema para que a gente dê atenção, porque eu acho que tenho certeza. Exercício nesse momento também, cuidar do corpo, cuidar da saúde, é interessante, bem como também cuidar da nossa fé. Isso eu não falo só de questão de uma religião, não, eu falo de todos, seja ele o terreiro ali do Canamblé, ou da Ubanda, ou da igreja evangélica, ou da igreja católica, quem tiver suas crenças, que tenham cuidado de manter. É uma opinião que eu estou dando aqui, é uma opinião minha. Como tem alguns lugares que mantém, é só ter cuidado, manter o distanciamento, evitar aglomeração, ter álcool em gel e a consciência das pessoas, sobretudo, né? Sobretudo.
Oi, Braga, gosto muito de participar, de ouvir a palavra de Deus. Aqui é Maria das Graças, no Jacaré. Independente disso, a gente sabe que a igreja pode estar em qualquer lugar, né? Dentro da nossa casa, dentro do nosso quarto. Falar com Deus, onde a gente estiver, a gente pode falar. Seja dentro da nossa casa, seja na igreja. Mas as pessoas que têm ali os seus lugares específicos gostam de ir. Então é só a gente ver a questão de dar possibilidade para essas pessoas, né? Oi, Braga, bom dia. Manda um alô para minha tia Eliana Izunga, minha mãe Gaza. Estou feliz por você estar de volta, sou sua fã. É a Anne do Tamanduá, em Brejões. Obrigado, Anne. Um abração para você, fico feliz. Obrigado aí pelas suas palavras, viu? Falando nisso, na questão de Covid, tem primeiro comentário de Alexandre, dá para ler essa notícia aqui, produção? Dá, né? Então vamos lá. O ministro da Saúde, Marcelo Queiroga, anunciou ontem que vai criar uma secretaria extraordinária de enfrentamento à pandemia da Covid-19 para concentrar os esforços da pasta em uma frente única com especialistas da área. Em entrevista, Queiroga reforçou que o objetivo principal no momento é salvar vidas. E para isso, ele julga necessário esquecer as diferenças políticas. É necessário que deixemos as divergências de lado e façamos uma ação em cima dos pontos de convergência que são maiores no sentido de salvar vidas, disse ele. E isso a gente tem falado desde o começo da pandemia. Parar de politizar a pandemia e tomar atitudes. Aí o novo ministro da Saúde, que assumiu agora, depois de um ano de pandemia, esse daí está tendo exatamente a noção de que a união faz a força. E isso é importante, independente de partido A, partido B, partido C. Eu acho que ações de combate à Covid têm que ser ações estruturadas e baseadas exatamente dentro da ciência, como ele mesmo fala, ouvindo especialistas e tomando atitudes e ações. Isso que a gente quer. O dirigente do Ministério voltou a falar sobre a meta de vacinar 1 milhão de brasileiros por dia, mas ainda não especificou como fará a ação. Além disso, defendeu medidas de enfrentamento à pandemia pensadas de acordo com cada particularidade das regiões do Brasil. É outra situação que a gente tem que observar também, porque cada município, cada estado, cada região do Brasil tem suas especificidades. Ora, se eu tenho no meu município 0 casos ativos, se eu consigo controlar, por que que eu vou fazer uma ação que um município que tem 80 casos ativos, 100, 200 casos, não é por aí. Então tem que ser, realmente, tem que ter, a gente sabe que o Brasil é um país continental e cada cidade, cada estado, cada região tem suas especificidades e suas peculiaridades, deixa eu corrigir aqui. Então, o ministro está tendo essa percepção de tomar atitudes, ações programadas, mas cada um no seu quadrado. Tá? Abre aspas. É uma ação que, eventualmente, devido a um insucesso das outras medidas, pode ser tomada. O que não se pode é pensar que um lockdown nacional, sem que se faça o dever de casa antes, seja a solução de um problema como esse, afirmou o ministro da Saúde, o novo ministro agora, o Marcelo Queiroga. 7:28 tem Alexandre Garcia. Bom dia, seu comentário. Bom dia. Foi uma segunda-feira movimentada com trocas de ministros. Apenas uma não estava prevista. O presidente não tinha pensado em trocar o ministro de Relações Exteriores, Ernesto Araújo, mas ele pediu para sair quando viu que ele estava sendo um peso para o presidente nas relações com o Senado. O ponto final foi o presidente do Senado pedir sua cabeça nas redes sociais. Começou com aquela, com a campanha ideológica que a mídia está fazendo contra ministros de direita, né? Foi contra o Weintraub, tem sido contra a ministra Damares, né? Muito contra Ernesto Araújo e também com o ministro Salles do Meio Ambiente. Né? Então, isso é normal, faz parte, né? Não é dos tempos em que o jornalismo era isento, neutro, que era seguir os fatos, né? Já é dos novos tempos aí de militância. Mas, enfim, é normal na militância, sem problema. Só que aconteceu, ele inclusive foi ao Senado,
na semana passada, o ministro de Relações Exteriores, a presidente da Comissão de Relações Exteriores, a sua anfitriã, né, perguntou para ele por que ele não saía do ministério, né, e aí ele acabou tuitando, lá no domingo ele tuitou, revelando que numa conversa que ele teve com a presidente da comissão, que é a senadora Cátia Abreu, que fora ministra da Agricultura de Dilma, né, que Cátia Abreu não se preocupou com vacina, como estava anunciando, mas sim com o 5G, né, e ele insinuou que ela estava fazendo lobby para o 5G chinês. Nesse meio tempo, quinta-feira, os presidentes da Câmara e do Senado tinham ido a São Paulo, conversaram com 10 grandes empresários e financistas, etc., e voltaram com as queixas deles. Tanto que no dia seguinte de manhã, o ministro, o presidente da Câmara, já fez lá um manifesto dizendo que podia haver medidas amargas e fatais. Já era contra o Ernesto Araújo. Aí saiu aquela resposta do Ernesto Araújo em relação à senadora Cátia Abreu. Boa parte do Senado foi contra o Ernesto Araújo e o presidente do Senado deu o tiro de misericórdia. Ele viu que não dava e decidiu ir embora. O presidente então aceitou. Ao mesmo tempo, o presidente já tinha se programado para fazer mudanças nessa segunda-feira, para fazer uma rearrumação no ministério, pondo ministros mais ativos, mais dinâmicos, em defesa das questões de governo. Tirou o ministro-chefe da Advocacia Geral da União, que se chama José Levi Melo do Amaral Júnior, que tinha induzido o presidente a um erro naquela ADIM contra o toque de recolher, que deixou o presidente no pincel e levou a escada, né? Deixou o presidente assinando sozinho e lá no Supremo, o ministro Marco Aurélio nem aceitou, porque tinha que ter assinatura de um advogado. E o ministro Fernando Azevedo, que lá naquela reunião, lembram de abril do ano passado, o presidente Bolsonaro já tinha se queixado dele e de Sérgio Moro, de que estava recebendo as informações com atraso, que ele precisava ser prevenido e não ficar sabendo depois pelas redes sociais, pelos jornais, o que tinha acontecido de questões cruciais para o governo, né? Mas parece que isso não mudou e ele resolveu, então, tirar também. Aí o ministro da Justiça volta para o lugar original dele, André Mendonça, que volta a ser da AGU, da Advocacia Geral, e lá para o Ministério da Justiça vai um nome que havia sido cogitado para diretor da Polícia Federal, que é o secretário de Segurança Pública do Distrito Federal, o Anderson Torres, que é advogado e é delegado federal de carreira. Bom, isso foram mudanças políticas, né? O Centrão pode estar por baixo disso, por trás disso, está testando, já conseguiu tirar Pazuello, conseguiu tirar o Ernesto Araújo, né? Se atribui ao Centrão, vai tentar tirar o Salles, ele está testando até onde vai o fim daquele presidencialismo de coalizão com o qual Bolsonaro acabou, né? Ficou só presidencialismo presidencial, né? Sem força de partidos políticos dentro do governo, mas eles estão testando, né? Claro que o presidente, se um ministro não tem o apoio do Senado, né, que é um órgão importantíssimo, inclusive é quem apoia embaixadores, né, então tem que aceitar essa saída do ministro, que o ministro também sabe disso, né? Bom, outro caso a ser considerado foi o incidente lá de Salvador, do PM que fez um protesto que não ia mais servir são palavras dele, deixar que violem a dignidade humana de um trabalhador. O PM acabou morto, né? E isso teve repercussões em Salvador e provavelmente vai dar uma sacudida aí nas atuações de PM, policiais municipais, que a gente vê jogando as pessoas no chão com a maior brutalidade, com a maior violência. É de dar pena, né? Não dá para... Muitos deles são formados em direito e sabem quais são os direitos e garantias individuais que estão sendo violados aí nesse período aí de quase histeria, né? Então, vamos esperar as consequências. Eu não estava lá em Salvador, não sei exatamente o que aconteceu, mas a gente percebe as consequências. De Brasília, Alexandre Garcia. A voz do Vale. Bom,
Pois é, gente boa, hora certinha pra você, 7h34, seguindo aqui com a Voz do Vale, oferecimento chá de vinhos. Não deixe de se preocupar com o essencial não, viu? Saúde e bem-estar, utilize o seu chá de vinhos. Ele previne contra todo tipo de câncer, de menopausa, osteoporose, problema de hepatite, anti-inflamatório, ele também é. E além disso, acaba com ansiedade, azia, regula o colesterol e é diurético. Eu tô falando do chá de vinhos, é assim, o chá de vinhos pingou, tomou, fortificou. Em todas as farmácias e lojas de produtos naturais de Amargosa e da região, você vai encontrar o chá de vinhos. Supermercado Frigolac, Semana Santa tá chegando aí, gente boa. E lá no Supermercado Frigolac, você sabe, tem a nossa peixaria, né? A nossa peixaria, a maior variedade de peixes da região, você encontra aqui no Supermercado Frigolac. Tem promoção, Braga, no Supermercado Frigolac? Só tem promoção e promoção aqui é show de bola. Venha se ligar. Ficamos ali no Largo do Maracanã, aqui em Amargosa, entregamos em domicílio e aceitamos todos os cartões de crédito. Rubalo, Pescada Amarela, Badejo, Vermelho. Mas tem mais promoção? Tem. Sempre promoção para você. Se ligue, que você vai chegar ali e vai encontrar também um espaço grande para você estacionar seu carro. As promoções, a Curvina Fresca, R$ 18,99. Tem também Curvina Posta, R$ 19,99. A Tilápia Fresca, Enviscerada, está custando R$ 16,90. E o Vinho Pérgola, R$ 17,99. A Cerveja em Lata Itaipava está de R$ 24,69. São promoções do Supermercado Frigolac, que fica ali no Maracanã. Estamos esperando por você. Vamos ao intervalo? Tem mais áudios e mais participações dos nossos ouvintes. É só você chegar e mandar o seu também. Tem aqui, ó, o pensamento do nosso amigo Ademir Peixoto. Está dizendo, dias melhores virão se a sua fé for maior que a sua dúvida. Verdade. Tem que ter mais fé do que dúvida. Verdade mesmo, Ademir. Obrigado, bom dia. A Voz do Vale. Aqui você tem vez. Aqui você tem voz. Você tem voz. Supermercado Frigolac, além de frutas e verduras, padaria, açougue e delicatessen, também tem peixes frescos, tem bandejo, vermelho, pescada amarela, tilápia e camarão pistola. Venha se surpreender e economizar. Supermercado Frigolac, entrega em domicílio e aceitamos cartões. Centro Maracanã, Amargosa. Confira esse depoimento sobre como funciona o chá de vinhos no organismo humano. Senti uma azia muito grande mesmo. Nossa, já tomei vários tipos de remédio manipulado e não consegui combater a minha azia. Graças ao chá de vinhos, eu consegui combater a azia. E eu contraí o vírus também do Covid-19. E eu não senti aquela falta de ar, mas senti um cansaço. O chá me ajudou. Em 3 dias, ele eliminou meu cansaço. E, com certeza, até um refluxo que eu tinha, melhorei com esse produto maravilhoso que transformou a minha vida. Procure hoje mesmo o Chá Divinos nas melhores farmácias e lojas de produtos naturais. Ô, amigo, como é que eu faço pra chegar na 15? Ah, você quer chegar na 15? Pô, é fácil, ó. Você sabe onde fica aquela padaria? Como é que é o nome aí? Perto da loja do fio da... Como é que chama aquela loja lá, rapaz? Bom, você pega aquele muro verde em frente ao mercado do... Que fica aí perto daquele negócio que vende foto aí do... Não, ó, peraí. Fica mais fácil pegar aquela farmácia do coisinho. É droga. Esqueci o nome da farmácia, do rapaz. Faz o seguinte. Você chega até a Rua do Comércio, você segue mais uma, já é a 15. Se a sua empresa está precisando ser mais lembrada pelo consumidor, anuncie no rádio. O rádio informa, diverte e vende a sua marca. Rádio, todo mundo ouve, inclusive o seu consumidor. Quem anuncia no rádio, vende mais. Anuncie no rádio. Muitas pessoas sofrem diariamente com apelidos ofensivos, xingamentos degradantes e intolerância à sua raça ou cor. Isso tem que mudar. Não podemos aceitar uma sociedade racista. O preconceito baseado nas características físicas de alguém é a pior coisa que existe. Todos somos iguais em nossa essência e não há exceções. Ninguém deve se sentir melhor ou pior por causa de sua genética. Sociedade consciente é aquela que enxerga vidas e não raças. Diga não ao racismo. Esta é uma luta de cada um de nós. Uma campanha da... A Voz do Vale. Aqui você tem vez. Aqui você tem voz. Você tem voz.
Pois é, gente boa, Jota Braga já de volta. Solta a vinheta aí, produção, aí, solta aí, bomba. Fica esperto aí, rapaz, solta a vinheta aí, vá. Muito bem, valeu, obrigado. 7:39, tem a participação da galera? Vamos junto então, oi, bom dia. Oi. Bom dia, é Lu que tá mandando esse áudio aí. Diga, Lu, o que é que você manda? Pode falar. Você é um grande amigo, Braga. Obrigado, irmão. Valeu, vai lá. Valeu. Bom, 7:40, tem a participação da galera, do povo, participando, dando a opinião. A menina tá dizendo aqui, bom dia, Braga. Quanto à fiscalização nas igrejas, eu também fico me perguntando. Por que uma igreja pode e a outra não? Eu sou daqui de Amargosa, sou de uma religião, tenho que ir às 16h30 para voltar cedo. Meu irmão, que é de outra religião, sai às 18 horas e volta às 20 horas. Sinceramente, eu não acho justo. Tá aí a opinião da ouvinte com relação aos horários, né? Pelo que eu entendi aqui, aos horários das igrejas. A menina está dizendo, Braga, responde aí, a caixa vai funcionar quinta-feira? É, funciona. Hoje é terça, quarta e quinta, sexta que é feriado, né? É, pelo menos a informação que eu tenho, não vi nada com relação à Febraban emitindo nota dizendo que não vai funcionar na quinta, né? Não tenho essa informação da Febraban. Bom dia, Braga, manda um alô aí e desejo um ótimo dia para meus pais, João e Marinês, meus irmãos Wesley, Hércules e Lucas, para Adriana, Neide e minhas sobrinhas no Tabuleiro Grande de Corta-Mão. Que Deus abençoe e ilumine sempre eles e livre de todo o mal e também da inveja alheia. É o Sérgio que está mandando. Valeu, Sérgio. Tem participação de mais gente aí com relação às igrejas, né? Aí a polêmica, o pessoal questionando. Aí o povo tá questionando, a gente toca. Vamos lá, oi, bom dia. Bom dia, Braga. Oi. Bom dia a todos os ouvintes, sou Cláudia. Diga, Cláudia. Braga, eu acho que a igreja tem que ser aberta, sim, tem que ser essenciais, sim. Por quê, Braga? Eu sei que Deus está em todo lugar. A gente pode estar, a gente, membros da igreja, pode estar dentro de casa orando, né? Jejuando, pedindo a Deus proteção divina sobre a terra, né? Mas só que assim, dentro da nossa casa, somos nós. E aqueles que precisam de ajuda, e aqueles que precisam de uma oração. Então, a igreja estando aberta, já é um ponto de segurança, já é um ponto de pedir um socorro, de pedir uma oração pela família, né? Já é um ponto da gente estar ali clamando pela terra, clamando pelo mundo para que esse vírus maldito vá logo embora, né? E a gente volte à nossa liberdade, à nossa vida normal do dia a dia, não é isso? Então, eu acho assim, cada líder da sua igreja tem que ter a consciência de respeitar as normas, respeitar as leis, respeitar a quantidade de gente que são para colocar dentro da igreja, né? Então, é assim, eu acho assim, se as igrejas, se os bares estão aí abertos até altas horas, eu mesmo sei um local que no sábado teve festa até tarde. Não denunciei porque, assim, eu sou uma pessoa, eu sou calada, eu sou na minha, entendeu? Sim, entendo. Mas, por que não a igreja? E a igreja nem até 10 horas não é, porque eu congrego e os cultos de lá da minha congregação, eles são de 4, às vezes é de 3 a 5:30. Não passamos disso. Então, acho assim, cada líder tem que obedecer o seu decreto, obedecer as suas leis, obedecer as suas normas, álcool gel na porta, na entrada, tudo direitinho. E não tem problema nenhum. Eu acho que não tem problema nenhum. Deus abençoe a todos os ouvintes. Obrigado, Cláudio, pela sua participação. Está aí a opinião da Cláudia falando com relação às medidas restritivas, né? As medidas de restrições com relação ao pessoal de São Miguel, deu a deixa pra gente, né? Deu a deixa, reclamando a atenção o pessoal da Prefeitura de São Miguel das Matas, hein? O pessoal está reclamando que a fiscalização não está sendo igual à das igrejas. Reclamando, o pessoal está fiscalizando ali as igrejas, mas tem bares abertos, funcionando. Então ela disse que tem que ser igual para todo mundo, hein? Valeu, Cláudio, obrigado aí pela sua participação, pessoal. É assim, aqui você participa, aqui você dá a sua opinião. Braga, bom dia. Quem está falando aqui é a Isabelle da Jacuba. Manda um abraço aí para Stephanie e meu tio, né? Da Stephanie e seu tio também, a Isabelle, que está mandando da Jacuba. Vamos lá, Dona Marta de Brejões está com a gente aqui também. Bom dia, Dona Marta. Um abração aí para a senhora, viu? Bom dia, Braga. Um abração aí. A galera do Purrão, que é retorno aí de Baiuca, né? Para trabalhar aqui com a gente, o Baiuca.
Ô, Baiuca, como é que tá você, Baiuca? Conheço Baiuca, rapaz. Baiuca é gente boa demais. O que foi que aconteceu com ele? Depois me fala aí o que foi que aconteceu com o Baiuca, rapaz. O que foi que houve, rapaz? Tá doente, hein? Ah, rapaz, eu fiquei preocupado agora. A maioria da galera do Porrão querem retorno de Baiuca pra trabalhar aqui com o povo da água aqui. O que foi que houve com o Baiuca? Vou procurar saber. Baiuca, tem um contato com ele. Vou procurar saber, sim, qual é a situação do nosso compadre Baiuca. Bom dia, Braga. Bom tê-lo de volta. Deus abençoe. Abraço aí de Bete e Jonas Pintor. Valeu, dona Bete. Um abração para a senhora e para o Jonas também. Ó, e, bom, vacina chegando. Butantan ontem enviou mais 5 milhões de doses, é isso? Da Coronavac para o Ministério da Saúde, que vai fazer a distribuição para o Plano Nacional de Imunização e vai chegar até nós. Tá quase. A meta do novo ministro do Ministério da Saúde, o Queiroga, diz que quer vacinar 1 milhão. E essa meta já está se aproximando, né? A vacina está chegando. O Instituto Butantan liberou ontem mais 5 milhões de doses da Coronavac ao Ministério da Saúde. É a maior remessa já entregue de doses envasadas pelo Instituto, que é responsável pela etapa de produção. Em janeiro, o Butantan entregou o lote de 6 milhões, mas de doses aí da vacina já prontas, que foram importadas da China. E o governador de São Paulo, João Dória, e o secretário estadual de saúde, Jean Gorenstein, disse, né, estiveram inclusive na sede do Butantan para acompanhar a liberação. Durante coletiva de imprensa no local, o secretário disse que o Instituto receberá um novo lote de insumo entre os dias 6 e 8 de abril. Com o novo carregamento, o total de vacinas oferecidas por São Paulo, ali é o Plano Nacional de Imunização, através do Butantan, chega a 32,8 milhões de doses desde o início das entregas em 17 de janeiro. Até o dia 30 de abril, o total de vacinas garantidas pelo Butantan ao país somará 46 milhões de doses. O Instituto realiza uma força-tarefa para seguir envasando em ritmo acelerado doses para entrega ao Programa Nacional de Imunizações para dar conta da demanda. O Instituto dobrou o quadro de funcionários na linha de envase, ou seja, de colocar a vacina dentro do frasquinho, envase, colocar num português mais claro aqui para nossa galera, embalar, botar a vacina, um líquido ali no vasinho, né? As doses de abril estão em produção. O Butantan também trabalha para enviar outras 54 milhões de doses para vacinação dos brasileiros até 30 de agosto, totalizando 100 milhões de doses. São 7 horas e 47 minutos. Uma notícia aqui para você em primeira mão. O salário maternidade, viu, gente? Atenção, senhoras, mães, salários, vocês que, senhoras que estão grávidas aí, ó. O salário maternidade poderá ser prorrogado para além dos 120 dias regulares em caso de complicações médicas envolvendo a mãe ou o recém-nascido. O benefício no valor de um salário mínimo, que pode ser solicitado ao Instituto Nacional de Seguridade Social, que é o INSS, por mães e adotantes. A mudança foi regulamentada em portaria no Ministério da Economia. De acordo com informações da Agência Brasil, a alteração aconteceu por uma decisão cautelar na ação direta de inconstitucionalidade no âmbito do Supremo Tribunal Federal, que permitiu a prorrogação do benefício em situações excepcionais. Com a mudança, mães que necessitem de tempo prolongado de internação após o parto terão um período coberto pelo benefício. Para solicitar a prorrogação, a mãe deve procurar o INSS pelo telefone. Os serviços podem ser requeridos pela Central 135. Então tá aí, ó. Senhoras mães, né? Se porventura tiver algum problema, tiver que ficar mais tempo internado, ou se o problema for com a criança, né? O salário maternidade pode ser solicitado, pode ser estendido para mães nesses casos aí. No caso de internação, se der algum problema com a mãe e se tiver algum problema com a criança. Então aí a gente torce para que nunca precise, porque se a mãe está bem, a criança está bem, está ótimo, beleza, é o que a gente quer. Mas porventura, né? Deus o livre guarde, tiver que precisar, é mais uma situação aí que pode ajudar a mãe ou a criança. Tá? São 7 horas e 49 minutos. Vamos lá para o nosso WhatsApp, rapaz. Tem mais mensagem chegando aí. Oi, Braga, bom dia, um abração para você. Braga, eu vi um vídeo aí de um pastor dizendo que o mundo vai acabar hoje. Ih, rapaz, o pessoal tá me questionando isso desde cedo. Olha, veja bem, gente, eu sou meio cético com relação a essas situações. Não se assustem, porque nas redes sociais, nem tudo que reluz é ouro. Nem tudo que reluz é ouro. Teorias de fim do mundo,
existem desde que o mundo é mundo. Desde que o mundo é mundo, existem teorias do fim do mundo. E essa, feita por um pastor, que está rolando nas redes sociais, em grupos de WhatsApp, é uma dessas. É mais uma dessas, né? O mundo se acaba para quem morre, para quem falece. Aí eu sei que esse mundo, o outro mundo a gente não sabe, o outro plano é uma grande interrogação, é um segredo. A vida após a morte é um segredo, né? Mas as pessoas que partem daqui, pelo menos fisicamente, a gente não as tem mais. Não as tem mais. Agora, tranquilidade, calma, porque tem muita gente, inclusive, que ficam transtornados, ficam com medo. Então, muita calma nessa hora. Volto a dizer, teorias de fim do mundo existem desde que o mundo é mundo. Viva a sua vida com naturalidade. Pense em fazer o bem, pense em ser uma pessoa boa, humana, seguindo todos os princípios e todos os regulamentos, né? Os princípios de Deus. Porque se um dia, mais cedo ou mais tarde, você tiver de prestar conta da sua vida, você vai ter mais coisas positivas, vai ter mais coisas em sua defesa. Então, esse é o pensamento, empatia, se colocar no lugar dos outros, ser uma pessoa boa, sempre fazendo bem, se auto julgando, chega em casa, meu Deus, como foi o meu dia hoje? Será que eu ajudei mais, colaborei mais, fui uma pessoa boa? Né? Fui uma pessoa boa? Será que realmente eu segui todos os princípios? Então vamos por aí. E volto a dizer, teorias do fim do mundo existem desde que o mundo existe. São 7 horas e 52 minutos agora, tem mais WhatsApp, a galera participando. Pois é, Braga, um abração aí, forte abraço pra você. Deixa eu ver aqui, Dona Marta mandou aqui uma mensagem pra gente. Uma moça um dia, Braga, me perguntou, Marta, como eu posso conhecer um homem a quem eu tiver interessada? Eu disse a ela, observando como ele trata a mãe e as irmãs, as primas, se ele for amigo, parceiro, carinhoso, honesto, ele vai te tratar bem. Mas se ele xinga, bate nas irmãs ou na mãe, vai bater em você também. Sai fora logo, antes que ele não deixe você mais sair. A dona Marta fazendo um comparativo, a menina perguntando em quem eu devo confiar quando eu for procurar um rapaz para namorar, para me casar. E dona Marta está fazendo exatamente essa alusão aí, ó. Olha para ver se ele trata bem a mãe, se trata bem a irmã. Porque assim, um cara que trata mal a mãe vai tratar bem quem? Não, vamos lá. Quem trata mal a mãe vai tratar bem quem? Pelo amor de Deus. Concordo com a senhora, dona Marta. Tem que olhar mesmo. Se o cara trata mal a mãe, ele vai tratar alguém melhor? Não, acho que não. Tenho certeza que não. Vamos lá, 7h53, agora vamos falar de esporte. Um abração aí para a comunidade da Serra do Teco, sempre na nossa sintonia também. A Voz do Vale. Do Vale. Esporte. Falando de esporte, começando a partir de agora para você com o oferecimento das lojas A Boneca aqui em Amargosa. São 3 lojas e uma em Elísio Medrado. Lojas A Boneca, roupas masculinas, femininas, artigos para presentes e tem acessórios também aqui nas lojas A Boneca. O nosso telefone é 3634-1426. Óticas Carol de Amargosa, sempre trazendo novidades. Tem promoção, Braga, nas Óticas Carol de Amargosa? Sempre tem. As Óticas Carol traz para você 20% de desconto. Você que tá querendo comprar um óculos novo, fazer um óculos novo? Pois é, passe nas Óticas Carol de Amargosa, você vai ganhar 20% de desconto na compra de armação mais lentes. Gostou? Beleza. Então vem aqui para as Óticas Carol, nosso zap é 998189584. Ficamos aqui ao lado das lojas A Boneca, na Praça do Cristo. Vamos falar de Copa do Nordeste agora para você. Em duelo movimentado, o Sampaio Correia derrotou o Salgueiro em São Luís do Maranhão por 3-2. E agora está na zona de classificação para a próxima fase da Copa do Nordeste. Os dois times entraram em campo ocupando a quinta colocação de seus grupos. E quem vencesse chegaria no G4.
Os maranhenses estão em segundo do grupo A com 9 pontos. Já os pernambucanos seguem com 7 no grupo B. Quem pode assumir a liderança da chave em caso de vitória nesta terça-feira é o CRB. A equipe de Alagoas recebe o ABC de Natal no estádio Rei Pelé, às 19h30, no horário de Brasília. O time de Maceió está invicto em casa e o lateral direito Reginaldo ressalta a força do elenco, que não perdeu em 2021. São 9 vitórias consecutivas. A expectativa é a melhor possível. A gente sabe da dificuldade que vai ser o jogo. O ABC é uma equipe forte que vem vivendo um bom momento na competição. A gente vem de um histórico muito positivo dentro de casa, coisa que não é novidade, porque o CRB sempre foi muito forte dentro de casa, com o apoio da sua torcida, agora sem, mas a gente está conseguindo manter esse retrospecto positivo dentro de casa. Esperamos manter isso amanhã novamente, sabendo que vai ser um jogo difícil e que a gente possa colocar em prática tudo que o professor Roberto vai nos passar de estratégia e a gente possa sair amanhã com uma grande vitória. Em quarto lugar no grupo B, o ABC está invicto no torneio. O time potiguar tem 8 pontos, com 2 vitórias e 2 empates. Rádio e futebol, duas paixões em conexão. Uma parceria da CBF e da agência Rádio Web. Com informações da Copa do Nordeste, Cadu Macri. Obrigado, Cadu Macri. E o Vitória iniciou na manhã de ontem, lá no Manuel Pontes, está na Jura, né? Seu CT, sua preparação para o próximo compromisso na temporada. O duelo diante do Bahia de Feira, que vai ser quarta-feira amanhã, né? Às 19h30, no Estádio Joia da Princesa, em Feira de Santana, pelo Campeonato Baiano. Após o cumprimento do protocolo de saúde, que é recomendado pela CBF, os atletas que foram titulares diante do Confiança de Sergipe no último sábado pela Copa do Nordeste iniciaram os trabalhos. No campo 1, o grupo começou amanhã aí com um aquecimento ministrado pelo preparador físico Ednilson Senna. Depois foi organizado um rodão aí com a finalidade de melhorar a posse e conservação de bola sobre o comando do assistente Flávio Tanajura. Então Vitória se preparando para encarar o Bahia de Feira. E lá no Bahia, o presidente Belitani disse que está chegando reforços por aí, viu? Em processo de reformulação no elenco, o Bahia vem iniciando a temporada deste ano ainda de maneira bem irregular. Com 6 jogos já disputados, o elenco principal do Bahia ganhou 3 partidas, perdeu 2 e empatou 1 até o momento. O presidente Belitani disse em entrevista após a goleada por 5-0 sobre Altos do Piauí, no último domingo pela Copa do Nordeste, o presidente disse o seguinte sobre... Ele falou sobre as possibilidades, né, de chegada de novos reforços ainda esta semana. Ele disse o seguinte, abre aspas, a gente está aí, né? Essa semana a gente deve cumprir pelo menos mais uma assinatura de contrato, mas talvez um pouco mais. Eu tenho falado muito de que a gente vai reestruturar o elenco, já estamos avançando nisso e vai ser uma reestruturação maior do que a gente imaginava no fim do ano passado. Mas quando a gente viu as necessidades do elenco, a temporada frustrante em 2020, iniciamos o ano com esse foco, disse o presidente. Ele está certo, porque ele contratou, tentou montar um bom time para o ano passado, isso aí a gente não pode dizer que ele não tentou, né, torcedor? Ele tentou, mas não deu certo, porque às vezes a gente contrata um jogador e ele não atende às nossas expectativas e o custo-benefício acaba sendo prejudicado. Então, Belitani, ele está pensando certo. Está pensando certo. Ele tem que, nesse momento, pegou a experiência do ano passado, fez uma campanha, investiu, mas fez uma campanha pífia, complicada, deu medo, o torcedor do Bahia se assustou, tinha risco iminente de ir para a segunda divisão. Então, até o momento, o Bahia já anunciou 6 reforços para a temporada. Pablo Roberto, que é um volante, o Matheus Galdesani, que é um volante também, Jonas, outro volante, Denis Júnior, que é goleiro, Germán Conte, que é zagueiro, Luiz Otávio, que é zagueiro. Já acertado com o Bahia, o meia paraguai, o Oscar Ruiz, de 29 anos, deve desembarcar em Salvador nessa semana, já para realizar exames médicos e ser anunciado pelo clube. Não fica parado, né? Ele não fica parado. Tomara que as contratações sejam contratações que atendam às expectativas. Porque o dirigente contrata e não vai ter uma varinha mágica de condom que vai... tocar na cabeça do jogador e o jogador vai virar uma estrela de uma hora para outra. Esse é o problema. Pelo menos ele não fica parado. Ele sabe muito bem da grandeza do Bahia. É um time que nacionalmente tem, que se você analisar as contas do Bahia, Bahia não passa por dificuldades. O presidente também tem mantido essa austeridade fiscal, a austeridade financeira, né? E
consegue, né, fazer suas contratações pontuais. Agora, torcer para que dê certo. Falando de esporte, ficando por aqui, oferecimento Lojas A Boneca, roupa masculina e feminina, tudo para você. E também artigos para presentes, com as melhores opções para você e sua família. Ficamos na Praça do Cristo, em Amargosa. E ainda, as óticas Carol. Você que está precisando de usar óculos novo aí, venha para as Carol. Você vai ganhar 20% de desconto na compra de armação mais lentes. Gostou? Então venha. Nosso zap é 998189584. Ficamos aqui do lado das Lojas A Boneca, na Praça do Cristo. Faltando um minuto para as 8, eu vou ficando por aqui agradecendo o carinho de todos vocês. Obrigado, gente. Amanhã estou de volta bem cedinho, se Deus quiser,